E aí, boa noite pessoal que tá aqui. Boa noite a galera que tá em casa aí. Tá pegando a câmera aí já, velho. Tá de boa? E aí, velho, como é que vocês estão? Curtiram aí, tá calor hoje, né, velho? Tá louco, velho. Quem acompanha a mansão 1, velho? Viram lá que a galera só queria saber de farra, né? Mas teve gente que evoluiu. Teve gente que, por teve resultado, Rita é uma delas. Cadê Rita? Tá em algum lugar ali. É uma das pessoas que, pô, se destacou, evoluiu e, cara, essa Mansão 2, eu pensei em fazer uma parada totalmente diferente, totalmente nova, porque, cara, tirar toda a distração, tirar tudo que, putz, na outra eu vi que teve de, de mazela, que atrapalhou o crescimento, que atrapalhou a evolução, tá ligado? E hoje vocês estão com um projeto, cara, da Mansão 2.0, uma parada totalmente nova, entendeu? Sem falar que, pô, vai ter premiação, o outro não tinha, o outro era só ele ficar de bobeira na casa. Então conteúdo, porra, conteúdo exclusivo, vou passar para vocês coisas aqui, velho, que é, acho que talvez nem no prêmio, nem no kick, nem no curso meu dei, tá ligado? Que vocês vão aprender aqui, a galera de casa também vai poder acompanhar essa parada. Então assim, quando eu pensei em fazer esse projeto, eu pensei em tudo que de bom que eu podia agregar a vocês, tudo de bom, de puro e uma parada que vá fazer uma transformação na vida de vocês, não algo que você chegam aqui, pô. Vou aprender uma estrategazinha lá, um gerenciamento de que, pau e tchau. Não existe isso, tá ligado? Tem gente que vocês aqui, acho que todos são alunos do Kik. então já estão é, familiarizados com a objetividade que a gente traz essa parada, tá ligado? E ó, o pessoal que tá em casa aí, mano, manda a live para os amigos, tá? Vamos lotar essa porra aqui hoje. Manda a live para os amigos, compartilha com a, com a galera toda aí, viu? O pessoal me marcando no Instagram mais cedo, falando que tava vendo a live com os, com a mãe, com o pai, com a avô, para todo mundo. É, outra coisa, tem uma hashtag nova aí como é, Gordo? Hashtag Sol Club Então coloca no chat aqui, ó, mano. Hashtag Soul take club. Puxa um aí pra galera ver como é que escreve, velho. Porque os animais vão escrever errado. E aí, põe aí. E é isso aí, cara. É... Puxa para cima aí, Fernando. Então, assim, ó. Esse projeto é uma parada que, porra, vocês vão curtir muito. Vai ter muita prova esses dias. Então, tipo assim, ó, a gente vai passar conteúdo, vai ter prova para vocês fazer quiz, vocês vão operar um contra o outro. Vocês vão fazer e dividir em grupo Vai ter muita atividade bacana, muita dinâmica legal também, que vocês vão fazer a partir de amanhã. tá Então, cara, lembrando, ganhador, leva para casa 10 mil reais. E, cara, 10 mil reais, para um pode parecer muito, para uns pode parecer pouco, mas eu vou dizer uma coisa. Quem já assistiu aquele projeto que eu fiz, tem uns, um mês atrás que eu postei, onde eu peguei 5.500 reais em dólar, que foram mil dólares, e operei durante quatro meses e meio. E consegui fazer de 10 a 12 mil todo mês. Então, cara, 10 a 12 pau com a conta pequena, praticamente dobrar todos os meses. Então é aquela coisa: você pega 10 mil, dá na mão de um, um otário, o cara faz o quê? Compra um iPhone 12. Dá na mão de quem sabe fazer, o cara multiplica o capital, véio. vai multiplicando, vai fazendo grana. tá ligado? E é isso que eu quero passar para vocês: vocês mudarem essa visão, tá? Conseguir afiar a estratégia, confiar, afiar tudo que está na cabeça de vocês, para vocês porra, serem um pouco mais objetivos. Tem um objetivo na vida, cara? Vai. E consegue, tá ligado? Isso é o mais importante. É... Cara, eu queria perguntar pra vocês qual que é que você se apresentasse também primeiro, né? Pode deixar que Que você se apresentasse primeiro. Quem quer, que eu come... quer que eu come... começar? Só por causa disso, vou começar por você. Se apresenta aí pra galera. Então, eu sou o Vitor Cabral, tenho 21 anos, sou daqui de Feira de Santana. 21, velho? É. Rapaz, tá fudido, velho. <laughs> É. É, sou da turma do Kik02. É. Opero Forex. Comecei com Albem, mas agora estou tô 100% no Forex. Conheci o mercado em dezembro do ano passado. Junto com o seu Instagram. Dezembro do e... ano passado? Isso. Pouco tempo até, né? Relativamente. É. E aí, assim que conheci, só esperei a primeira oportunidade de abrir o Kiki. Tô dentro e renovei, tô até hoje. Cara, o Kiki é foda por isso, né, mano? É poucas pessoas entram e, e, e saem, tá ligado? A galera se mantém, fica. O que a sala ali, você mesmo sabe. Velho. Pô, é, é uma energia, uma parada aqui muito contagiante. E você conhece, conheceu o Priscila pessoalmente agora ou já conheceu outra vez? Gravei o podcast na outra. Ah, gravou, beleza. Tá. Meu nome é Faustino Ferreira. Tem um... Faustino, eu lembro. É. Arreio é do Primo, né, velho? É. Eu lembro, e aí, velho? Tenho um 21. Entrei no Kik 7 de maio de 2020, né? Aí, quando terminou o Kik, eu peguei e renovei pro. Pro prêmio, né? Então, ah. lá até agora, aí, buscar o um projeto de consistência, e é isso. E como é que tá sendo lá? Pô, é muito bom, velho, muito bom. E a, ainda mais com acompanhamento do Discord, né, Fernão? Você lá todos os dias também, dando aquele suporte. É, mano, é o que eu falo todo dia. Eu não acredito hoje em você aprender algo. Vamos falar de trade, né? Todo mundo aqui é trader. Eu não acredito que você consiga aprender sem ter alguém ali todo dia para te mostrar como é a parada, velho. Eu, quando comecei, eu tinha essa parada. Tipo assim, os professores que eu tive, tive excelentes professores, muitos bons mesmo. Só que, cara, grande maioria era assim. Você aprendia, o cara te passava uma parada e você tinha que tirar a dúvida por e-mail. Pô, pensa só: Tá o mercado rolando lá de manhã, o palco menos, Você toma cinco stops, aí beleza: você tira print da tela, manda um e-mail pro cara. Daqui a duas semanas o cara te diz: Ah, você errou nisso aqui. É, era escroto, entendeu? Aí se fez não tirar essa dúvida na hora você também. Na hora, é pois, pois é, velho. E outro aí. E aí, pai? Beleza, meu nome é Geider, sou de Brasília. Brasília? Brasília, irmão. Tô, quer dizer, na verdade, estou aqui em, em feira, já tem uns dois meses, eu acho. É recente? É, recente. Minha esposa, os pais dela moram aqui e tal, e vim para cá passar um tempo aqui, mas eu sou de Brasília. Da hora. E aí, faz o que da vida? Então. Tá operando. <laughs> é, tô operando, no exato momento tô operando. Né? Deu um tempo, na verdade, agora, esses últimos meses agora. Ah. Mas operando. Te acompanho desde o início na, no YouTube, né? E, enfim, tive essa, essa graça aí de estar aqui participando com vocês. Aqui, e estou é. aqui para aprender, cara. Aprender, sugar o máximo possível de você aí. E somar, né, no, no dia a dia. Que me ajudar nos 13 de cada dia aí. Show de bola, amor. Até o próximo. Aí eu já conheço. E aí, velho? <laughs> e aí, meu nome é Kaique, tenho 28 anos. Sou aqui de Feira de Santana. Opero Forex e B3. opero desde 2018, mais ou menos. Quer dizer, conheci o mercado em 2018, né? E aí, fiz o, fiz o kick, fiz o prêmio. A gente já operou algumas vezes junto aí já. Kaique é um cara, mano. Pra quem, obviamente, vocês de casa não conhecem. Ele já, já era do prêmio, etc. E é um cara que tá dois anos aí no mercado, mano. Mano, tu é um cara que eu tenho certeza que vai ver de mercado em pouco tempo, velho. Porque tu é determinado pra caralho. Tu opera muito bem, que eu já vi você operando. Kaique operou um tempo na minha mesa, opera muito bem, tá ligado? E, pô, puta correria. É, pra, é, um, é, um, dos, é um dos concorrentes aí, para vocês, cara. Um dos se liguem aí, viu? Se puder, já sacanear ele aí, já, come, já começa, véio, que esse, esse cara é bom. Já vai jogar pressão, né, velho? Já. <laughs> e é um próximo, vamos ver. Eu me chamo Mari, é, tenho 24 anos... 26 anos. Porra! É, sou novinha. Jogar. Não, novinha, 24 a é 26. É, 26. 26, 26. Ah, eu parei, é... eu parei, no 24, parei de contar no 24. É, conheci o OB esse ano. Comecei a operar no mercado mesmo, conheci com sala de sinais, aquela sim. babazeira toda. Comecei a operar mesmo em junho. E até lá estou estudando, ainda não fiz nenhum curso assim para poder entrar no mercado. Só sou tá estudante de YouTube. É. Aí sim, velho. Ah, tá valendo. E aí, pai? Bom, meu nome é Ricardo. Estou é, operando aí já tem uns seis meses depois de quebrar aí umas continhas aí. Tá de corona, não, né? Não, não. Ah, não. Então de... <laughs> Ah. E aí decidi, falei, ah, agora eu preciso estudar, buscar uma referência para poder trilhar o caminho da consistência e tal, para quem sabe, no futuro próximo, viver da, do mercado aí. Pô, é isso aí, véio, isso aí. Quem tá faltando, os caras daqui, né? Meu nome é Alexandre, eu tenho uma empresa de assessoria de negócios, né? Impulsiono vendas para as empresas. Nossa. Aí meio de paraquedas no mercado financeiro. Vendo online, física? Aí... Venda online, física, tudo que delivery, o que Massa. o cliente precisar. Eu impulsiono na venda e trabalho para melhorar a experiência do cliente. Né? sobre um parêntese nisso aí, cara. Você não caiu no mercado tão de paraquedas assim, não. Tudo é algoritmo, tá ligado? Quando Sim. o cara chega na internet, o cara procurou lá, porra, ganhar dinheiro na internet online tal, liberdade financeira, aquela coisa toda, entendeu? O cara vai lá, porra, tem trader, tem aposta do esportivo, tem mil e uma coisa que você pode fazer. Hoje tem programa de afiliado, vender por Instagram, não sei o quê. Hoje tem muitas op opções, cara, muita oportunidade do cara, pô, com notebook você ganhar a vida como que quer. Eu até falo os alunos, cara, você tem uma fonte de renda só é burrice. Eu tenho alunos, o Ademar, por exemplo, o pessoal do prêmio aqui conhece ele. Mano, o Ademar, pô, tem meses que tira 20, 25, 30 pau operando. E ainda assim tem uma segunda fonte de renda. Ele não queria. Eu falei, cara, abre a outra coisa, pô, porque, putz, eu costumo dizer que é o seguinte, cara, se você tem uma fonte de renda só, você tá respirando por aparelho. Você certo. tá no hospital fudido, tá lá por aparelho, tá ah, beleza, tá bonito, você tá vivo, tá tranquilo. Na hora que der uma quebra de energia, vai acontecer o quê? Você tá morto. Mesma coisa, teu negócio quebrar, acontecer qualquer mazela, você tá fudido, velho. Você não vai ter nenhuma outra segunda opção para poder ganhar dinheiro, tá ligado? Colocar o pão na mesa, é foda. Com certeza. Vai lá. É, além de que, que, com mais de um negócio, você não quebra, né, velho? Você tem é, uma, é. uma coisa para lhe segurar. Aí acabei conhecendo o seu canal, vendo um vídeo seu aqui no Feira 6. Comecei a seguir. Porra! Aí agora. Foi, velho. Feira 6. Saca. Pode crer, foi um vídeo lá. E comecei a seguir. E aí, com as propagandas incansáveis do Kiki, recebendo e-mail, eu fiz, pô, vou comprar. Ué? Aí comecei. Quando a foi fazer... isso aí? Funciona, mas tem. acho que uns três meses que eu comprei. Pô, aí, foi ó. na última turma aí. Parabéns à equipe aí de marketing. É, que... Pois é. Eu tava Fui selecionado para cá e tava recebendo e-mail para passar pro prêmio, pô. Porra! Aí, Caralho, a galera pois tá, é. tá ligada. Aí véio. eu não opero ainda, ah. eu tava fazendo o Kik, acabei não dando tanta atenção ao curso ainda, mas achei a oportunidade excelente. Ainda bem que eu fui selecionado e tô aí para aprender, tanto com você quanto com a galera aqui. Isso aí, velho. E aí, man? Boa noite, meu nome é Marcos, tenho 21 anos e comecei a operar OB esse ano. Aprendi, na verdade, conheci opções binárias também esse ano, através da mansão, da primeira edição, né? E aí, desde então, comecei a, aprender, a buscar conteúdos pela internet. Até que eu tive a oportunidade de pegar o método RT esse ano, com o Rita, a última turma que teve. Então, desde então, eu tô estudando ainda. Estudando e fazendo algumas operações por conta própria. Inclusive, para mim, tá sendo uma honra estar tá só aqui agora e perto de tu, velho. Porra, oh, aí sim, velho. Vou, vou, vou lhe pegar essa mão para você. Transmitir, vou transmitir o corona para você, pô. Eu tô fudido aí, tem um bem, mas é brincadeira, já tô sarado já. Tô de boa. Galera, é o seguinte, ó, eu queria perguntar uma coisa para vocês, aproveitar que o meu microfone já tá aí. Eu queria também saber de um a um. Já é que você tá aí, cara, eu quero saber assim: qual o teu real motivo de você querer entrar para o mercado financeiro? De você querer entrar para ser um trader, se tornar um trader profissional, viver disso? É, basicamente, é, todo mundo tem um sonho de chegar a algum lugar, se manter, buscar por algum motivo de felicidade. Minha real felicidade mesmo seria manter uma condição financeira que pudesse me estabilizar não o ponto de ficar rico, mas é o ponto de conseguir pagar as contas e estar ali perto de minha filha vendo ela crescer. Inclusive ela nasceu tem pouco tempo, tem uns três meses. Então tá podendo ver sua filha crescer, tá podendo ver, estar ali com sua esposa o tempo todo. Não só pela questão do dinheiro, mas mesmo pela questão de poder estar presente o tempo todo, entendeu? Porque independente do trabalho que você venha a ter, se for concursado, formado, ou então até mesmo de carteira assinada, você passa uh, praticamente um 8, 10 horas do dia ocupado entendeu? Então você hum. passa esse tempo todo fora é cansativo e você acaba não perde, é, perdendo muito tempo da vida com outras pessoas que você gosta. Então, basicamente, meu maior motivo seria esse. Além Entendi. da questão financeira. Eu vou te falar uma coisa. Tu não vai conseguir isso. Tu não vai. Sabe por que tu não vai? No meio da tua frase aí tu falou uma parada. Tu disse que não quer ficar rico, tu não quer ganhar muito dinheiro, só quer o suficiente para pagar as contas. Tem que tirar isso da cabeça, velho. A tem que ter o um pensamento para transbordar. Se tua meta é ter um milhão, provavelmente tu vai chegar a 100. Se tua meta é ter 10 milhões, tu pode chegar a um milhão. Se tu coloca na tua cabeça que ah, eu quero só bater ali o meu ponto ali, pagar as contas, tu não vai conseguir, véio. Tu vai passar perto, tu vai se fuder, vai viver endividado. Eu te garanto isso. Eu tinha um amigo, velho, amigo, pô, de longa data. Talvez a gente pô, saindo da escola, a gente trocando ideia, pegando ônibus. E aí a gente conversando sobre isso, né? Aí eu falei, pô, cara, pô, passou um cara num puta carro, velho. eu falei, pô, eu quero ter um carro desse um dia, o calor da porra aqui, velho. Um ar-condicionado, e o cara de boa, velho, e tal. Pô, pude ir no restaurante, poder pagar as contas caras e tal. Aí ele virou pra mim e falou assim: ah, velho, eu não tenho essas coisas todas, não. Pra mim, o cara tá vivendo ali, pagar a conta. Fazer uma viagem por ano aí, tá de boa, velho, tá tranquilo. Assim... Adivinha onde é que ele tá hoje? Fazendo o quê? De boa, tranquilo, tá? Fazendo uma viagem. Só que em vez de ser a cada ano, a cada quatro. Entendeu? E indo pra Argentina, aquela bosta, para ficar pagando de que tá aqui em é rico, quem vai a Argentina é fodido. Esqueçam a Argentina, cara. O cara que marca a viagem para Argentina uma vez no ano para ficar lá, bebendo vinho com a mulher, é, tirando foto com o leão drogado, isso aí é viagem de otário. De dublê de rico. Esqueçam, cara. Coloca é o objetivo, irmão. Japão, Dubai, África, tá ligado? Estados Unidos. Não pode ser medíocre no pensamento, cara. Nunca pode. Não, entendeu? com relação a essa questão da mediocridade no pensamento em si até que eu, eu falei de uma forma que deu a interpretar a outra intenção mas assim para quem não tem muito buscar pelo menos ter alguma coisa e aí não só se limitar até porque você não vai ficar atirando para cima o tempo todo você vai buscando crescer é ter alvo é não é não, ó, outra coisa que tu falou aí é contentamento não pode cara eu já cheguei a vender panela de porta em porta meu pai tem empresa de panela só que ele nunca deu espaço para mim para poder chegar ali e fazer algumas coisas eu pegava lá ó me arruma um aí que tem com a varia que tá com a alça quebrada, alguma coisa, eu pegava no saco mesmo, saía vendendo de porta em porta. Aí o cara que veio ali na época saindo, vendendo panela de porta em porta, como é que o cara vai chegar e falar assim, ah, esse cara vai, ter, vai ser alguém na vida? Ou então alguém vai chegar para mim e dizer, ó, não relaxa. O teu sonho é alto demais, tu quer um dia andar com um carro reportado, esquece, pô. Ó, oh, tu tá vendendo panela hoje. Se contenta e um dia tu fazer um concurso aí, nossa, vai ser o, a, o ápice da tua vida. Tu trabalhando no Banco do Brasil, pagando dois mil reais, tá ligado? Então, velho, o pensamento sempre além, velho. Sempre além. Nunca para baixo, nunca na média, sempre para cima, tá ligado? Então isso aí é uma coisa que se o cara não tiver, você vai ficar de onde tá? para baixo. E a tendência viu, é estagnar. Quem é o próximo? No meu caso, com a empresa agora, eu consegui atingir um dos meus objetivos, que era a liberdade geográfica. Então é o que me permite estar aqui sem parar de trabalhar, né? Uhum. Então já foi um. um... Um grande, uma grande conquista, mas o principal para mim é a questão financeira. Eu acho que a profissão de trader traz uma rentabilidade ótima. E é uma coisa que eu imagino me rentabilizando para que eu possa investir em outras coisas, como a minha empresa hoje, como outros Sim. negócios que eu já vi tendo a oportunidade. E o fato de que eu quero sonhar para ganhar esse dinheiro e eu quero ganhar esse dinheiro para continuar sonhando, né? Que de forma alguma pareça inveja, mas. Eu quero ter um avelar, eu quero um, um puta no escritório, é né, eu velho? quero vários empregos, eu quero poder viajar com minha mulher para vários lugares, né? Uhum. Eu quero que. É, ou que eu vá na Argentina e foda-se, porque eu vou estar com dinheiro pra caralho e é. Eu vou poder ir na Argentina, depois eu vou pra onde eu quiser, eu não tô com dinheiro contado. Ou com, compra o um leão lá pra me de droga. É, compra o leão, cara compra a Argentina toda. <laughs> é. Mas a, a ideia é realmente atingir um, um patamar financeiro de que. Eu fico tranquilo não só para viver, para ter esse tipo de coisa, mas para construir mesmo. Eu quero Sim. ter outros negócios, né? Ah, você é um grande espelho para mim nisso, porque se você é um trader tão foda, você poderia estar vivendo só disso, você tem vários negócios. Então, eu acho isso uma coisa incrível. É o que eu quero para mim e rápido, entendeu? É uma das coisas que mais me atrai no, no, na ideia da profissão do trader, é fazer isso rápido que não é da noite para o dia. Sim. Mas, pô, um trader que estudar o tempo que a gente faz uma faculdade hoje, que eu já fiz a loucura de fazer. É, vai ser um puta trader, né? É, é isso que eu que... falo. Eu demorei três anos para fechar um mês positivo, velho. Três anos. Agora é aquilo. Eu mandava uma coisa pro professor, o cara me respondia duas semanas. O delay de aprendizado que eu tive era muito grande, velho. Hoje, cadê? Foste no prêmio aí, tomando uma porra da dúvida lá, o cara na hora, na hora. Ó, oh, tá errado, tá certo, não sei o quê. Então, porra, vocês estão assim, vamos ter questão de tempo. Duas semanas para um, tá ligado? Para um segundo. Então... Cara, é, não se compara. Pois isso é. eu comecei aqui Em 2011, 2010, 2011. Ah. Hoje a gente tá em 2020, entendeu? Então, tipo, por nove anos atrás. Cara, se for parar pra ver, a evolução que teve de internet, de informação nessa época, é, é imensa, velho. Hoje tem informação até demais. Tem gente que acha isso ruim. Eu não acho ruim. Prova é que vocês estão aqui, tá ligado? Uhum. Prova é que, qual quantos de vocês tem resultado? Vocês já passaram pelo Kik. Quantos, quantos negros lá chegou no Kik no primeiro mês já fechou positivo? Cara. Se fosse em 2013, 2014, até 2015, alguém chegasse e falar, ó, oh, comecei no mercado, comecei a operar. Primeiro mês, fechei positivo. O cara fala, mentira. Você é. tá mentindo. Ninguém ia acreditar, velho. Ninguém. Hoje não, pô. Hoje é uma coisa totalmente viável. Tem moleque aí que com seis meses de mercado já tá tirando grana, sacando, pagando conta e tal. Então hoje, graças a Deus, essa parada evoluiu muito. Assim como a tecnologia e a informação vai chegando muito mais rápido. O mundo tá muito menor do que antes, do que há 10 anos atrás. Tá muito melhor Hoje você paga, porra. Você paga 1.500 conto, você vai para os Estados Unidos e volta, velho. Vai num dia e volta no outro, entendeu? Então, a velocidade hoje está tá muito intensa e prova disso é que o resultado que vocês estão tendo, cara, que vocês podem ter, pô, é muito superior ao que eu tive há 10 anos atrás. Além da exposição, né, que muita gente acha que é ostentação o que for, mas para mim, pessoas como você que expõem a construção da vida, você expõe a construção da sua casa, um cachorro que você tá, um carro que você compra, mostra, olha, essa pessoa tá conseguindo entendeu? Sim. E se você tá conseguindo, eu consigo também, principalmente se você quer me ensinar, né? Você quer compartilhar. Uhum. Normalmente quem se incomoda com essas coisas é, é... pau no gente cu invejoso, velho. O cara que não tem a atitude de fazer a parada, tá ligado? É. é aquela coisa, você tem um vizinho, você começou com ele, tá ligado? Amigo teu e tal de infância, você começou a construir alguma coisa na vida. Aquele cara vai ser o primeiro a se incomodar. O vídeo dos amigos falsos, o último pois que você gostou foi, o cara vai começar a incomodar, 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 incomodar e tu vai começar a construir, ele quer te derrubar, ele quer te trazer para baixo. Por quê? Porque, velho, você sai da zona de conforto, velho. E ele quer ficar em casa, de bobeira, no sofá, tranquilo, jogando videogame, sem fazer porra nenhuma, entendeu? E ele vê ter o, vi o vizinho, pô, estourando, o cara conquistando tudo, e ele nada. E aí, como é que faz? O que é que ele vai falar pra mãe dele? Pra namorada. Sim. A namorada vê pro cara e fala assim: pô, falando de tal tá aí, mano, tá, porra, comprou um o carro, tá fazendo, não sei o que, tá aí. Porra, a gente. Tu não compra nem uma, uma, um enxoval aí pra gente casar e tal, tá na merda aqui, entendeu? Caramba. Então não dá. Outra aí. É. Meu principal objetivo com o mercado financeiro é a liberdade. É a liberdade financeira. Acredito que de muitos aqui. Mas, quando eu olhei para você e eu vi, assim, da mesma forma que ele falou, o que você tinha e quem você era, eu vi que era aquilo ali que eu queria ter. Entendeu? Eu nunca trabalhei e nunca vou trabalhar para ninguém. Eu sempre fiz minha correria, faço minhas coisas para mim, porque quem sabe vender não passa fome. Exato. Então, eu. Sempre sonhei mesmo com liberdade financeira, com riqueza, com prosperidade. E dentro disso aí eu procurei uma profissão que me levasse a, a essa tal liberdade. E o que me conquistou mesmo foi o trader, né? Porque além de possibilitar isso, tem a liberdade de tempo, de espaço, que é muito foda. Cara, vou, vou contar uma coisa para vocês. Eu vou falar até antes de vocês falarem. Então, substituindo se falas. É... Você só vou conseguir... Ter um objetivo na vida de vocês e, e conquistar aquele objetivo se tiver um, um foco, tá? Um foco. Todos vocês, falando ou não, querendo ou não, vai vir com essa parada. Liberdade financeira. Quero viajar. Quero não sei o que. Porra, isso é bom pra caralho, velho. Top. Pô, quero ajudar, ajudar minha avó. Porra, do caralho. Tem que ajudar. Vocês vão. Agora, esse motivo não é suficiente, velho. Eu vou contar para vocês, cara, um motivo real do qual eu usei como motivação principal e qual puta, eu acho que 99% dos ídolos que eu tenho dentro do mercado financeiro, do empreendedorismo, usaram tá? alguém imagina o que, que é? É, um, é uma palavra só uma palavra passa para ela aí o microfone você tinha o sonho de ser milionário não, quase ainda o que, que vocês acham que é? alguma coisa palpável vocês acham que é um carro alguma coisa quem tem o um objetivo aqui de ganhar dinheiro para ter um carro uma casa top Mas só isso acho que foi o propósito acho que o propósito na verdade o momento mais difícil que você está no processo quando você vê assim, Poxa mas eu preciso alcançar isso porque o meu propósito seja ajudar outras pessoas é mudar a vida das pessoas então acho que todas propósito... as outras pessoas todas essas outras pessoas Fala. fugir da corrida dos atos? Quê? da corrida dos ratos. Vou contar para vocês o que é que é. É uma coisa que vocês vão poder usar, vão replicar e vai dar certo. O motivo principal, cara, que vocês podem usar na vida de vocês, para vocês conseguirem ter alguma coisa na vida de vocês, é o sentimento da raiva. O sentimento da raiva. Somente com ela, apenas ela, vocês vão conseguir ganhar o dinheiro que vocês quiserem, ter o que vocês quiserem. Ah, como assim motivo da raiva? Tá louco? Vou ter raiva da pessoa, de alguma coisa e vou conquistar o objetivo com isso? Vou contar uma coisa pra vocês. Você pode ter o objetivo que for, cara. Eu quero comprar um carro. Eu tô andando de ônibus. Eu quero comprar meu Celtinha ali, duas portas, no ar-condicionado para poder sair, tá, tal, tá, tal. Tá. Porra, é legal, caralho, é top. Porra, quem que nunca teve um objetivo de Comprar uma moto, um carro, alguma coisa da correria, tá ligado? O cara se fode pra caralho, estuda, trabalha, trabalha, trabalha pra comprar aquela parada. É gostoso, é legal, não é legal? Você conquista o objetivo. Agora me fala o seguinte... O que é mais prazeroso, quando você conquista um objetivo, um bem material que você queria, uma viagem que você queria, ou quando você faz alguma coisa e depois que você conquistou aquela coisa, você joga na cara de quem falou que você não ia conseguir? Você joga na cara do teu pai, da tua mãe, do teu irmão, do teu primo, do teu tio que falou que você ia ser uma merda? Fala para mim, vai dizer que não é mais prazeroso do que comprar um carro? do que Muito mais. Não vem com essa. Porque o carro, você fica ali, mano. Porra, um dia com ele. Você dorme olhando pro carro, pô, que massa e tal, dá uma volta e tal. Chega no outro dia, você. Já... Ah, tal. Tá. Então, esse... 15 dias você já não lava o carro toda semana. Já perdeu o gosto. Agora, aquela pessoa que te humilhou, que te sacaneou a vida toda, você vai passar por ela 10 vezes no shopping, velho. Você vai olhar e falar assim, pau no cu. E esse é o motivo, cara. Porra, Rafael, você tá louco? Tá falando que eu tenho que ter raiva de alguém, tem que ter. Tô falando sim. Foda-se, velho. Esse é o objetivo, cara. Esse é o objetivo. Você pregar as histórias, cara, dos maiores empreendedores, dos caras que construíram as paradas no mundo, tudo que vocês imaginarem, eles sempre tiveram concorrentes. Sempre. JP Morgan, o cara lá do. do da, que, que é maior é, é, malha ferroviária dos Estados Unidos, lá em 1800, e cacetada. Os cara, caras tinham inimigos mortais, que ele trabalhava só para destruir o cara. Rockefeller tinha vários inimigos, sempre para poder ser maior, ser melhor do que alguém. Exatamente. Então assim, ó, cara, se vocês não internalizarem isso e não tiverem isso, ou pior, se vocês ouvirem isso que eu estou falando e falar, ah, não, esse cara tá louco, isso aí, é, pô, isso aí é treta, isso aí é bobagem, não rola, cara, não rola. Uma coisa que eu sempre tive, cara, é a humildade para poder reconhecer e ouvir as pessoas que estão nos lugares, nos lugares ou no lugar onde eu quero estar. E algumas pessoas tiveram a coragem de me falar isso que eu estou falando para vocês aqui agora e na live. Tem quantas pessoas na live, velho? 3.500 negros assistindo. Então, assim, cara, poucas pessoas chegaram para mim para me falar isso na minha cara. Pouquíssimas, porque a maioria não tem coragem. O cara prefere chegar aqui e falar assim, olha só, cara, meu sonho é comprar uma geladeira para minha mãe, porque, puta, a geladeira lá tá abrindo um plano contrário, tem que botar uma arruela lá, fodeu tudo. Porra, é dar uma casa para minha avó e tal. Mano, para, cara. Não tô falando que vocês não vão fazer isso. Vocês vão, cara. Vocês vão. Mas esse não deve ser o motivo principal. Porque se vocês tiverem isso como motivo principal, a coisa não vai acontecer. É pouco, é vazio, cara. É vazio, velho. Aí tua avó morre aí. Aí tu não conquistou o objetivo ainda. Tua avó morreu. Vai fazer o quê? Vai pegar casa? Vai jogar no lixo? Vai pegar fogo? Vai morar na casa? Não vai. Já perdeu o foco. Tem que ser algo dentro de vocês. Ó. Não pode ser casa, não pode ser carro. Não pode ser um milhão na conta, não pode ser porra nenhuma disso. Tem que ter algo aqui dentro, porque essa parada, essa raiva, vai fazer vocês levantar todo dia, trabalhar e fazer a coisa acontecer, velho. Todos os dias. Eu, eu quando eu morava com meu pai e minha mãe, meus pais colocaram uma porra de uma, uma bomba d'água, tá ligado? Na minha irmã tá ali, ela lembra? Na janela do meu quarto. Então tava minha cama aqui, onde tá essa porra aqui, aí tá uma janela e tinha uma bomba d'água. Por, que, que, por que, que pega a bomba da água, que puxa a água do, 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 da bomba, né? Do, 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 do tanque, e coloca embaixo da terra? Né? Alguém sabe? O que faz zoada pra caralho, né? Aí tem que enterrar o cacete lá, cobrir e tal, isolar, e o pau, ainda assim, treme tudo. Eles falam, não, não vamos botar embaixo da terra, não vamos botar do lado do quarto dele. Do lado de fora. E aí, era automática a bomba. Aí chegava três da manhã, tinha um kitnet lá que os universitários maconheiro tomava banho, os caras ligavam lá, e pau. <laughs> Três da manhã, velho. Eu acordava, puto, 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 vai. Pense num cara puto. Isso que me motivou, cara. Essas paradas. Por que que filho de papai não, não consegue fazer porra nenhuma na vida? Sempre quebra o negócio do pai. O pai constrói, o filho destrói. Por que será? Mano, o cara nasceu ali de boa, pisando no fofo, vai. Tranquilo. Nunca passou perrengue, nunca passou aperto nenhum. Tranquilo, sossegado. Porra, meu pai, não sei o que e tal. O que aconteceu, velho? Ah, tô chateado com meu pai. Eu falei, ah, eu queria uma BMW, ele me deu um Honda Civic. A vida do cara é essa, tá ligado? Um cara desse vai vencer quando na vida? Nunca, velho. Nunca. Ele vai no máximo. Cara, se ele tiver muita sorte, se for um cara tranquilo, sossegado, tiver tido uma boa criação, ele vai no máximo manter o que o pai construiu. A aumentar, muito difícil, quase impossível. Você é a maior prova disso, cara. Quanto, eu tenho certeza que muitos de vocês aqui conhecem, eu tenho amigos de infância. Pô, todo alguém estudou em, em escola aqui, que tem aquele fulano de tal, que, porra, o pai tem dinheiro e tal, não sei o quê. O moleque não é porra de ninguém, vai Eu já estudei em uns oito colégios aqui já, eu fui expulso de um bocado. E, cara, todos os colégios que eu estudei sempre tinha aquele cara que pô, filho de papai. Alguns com 14 anos, o pai já dava carro para poder vir pra escola com carro e tal. Hoje, porra, tudo vagabundo, cara. Não faz porra nenhuma da vida. Tudo prega. Só sugando do pai até hoje, o pai ficando idoso, ficando velho, com 70, 80 anos, e um moleque aí, vivendo igual um idiota, entendeu? Por quê? Não tem motivação nenhuma, velho. Vive tranquilo, vive sossegado. O cara tanto faz, se chover, se fazer sol. O dinheiro tá na conta ali todo mês, tá ligado? O pão tá na mesa. E o cara não tem motivação nenhuma. Aí eu pergunto pra vocês, vocês acham que eu tô errado? Que a raiva é o principal motivo que tira você do lugar, que faz você acordar e ser alguém diferente, ser alguém melhor. Cara, você pega um livro para ler, para estudar um livro. Se o motivo principal for ganhar dinheiro, for viajar, for mudar de vida, tu nunca vai ler o um livro, velho. Nunca vai ler, tu vai deixar lá amanhã e tal, não sei o quê, tal, tal tal. Agora, irmão, pega uma bomba de água coloca na tua janela do teu quarto. Bota para ligar 5 da manhã, 4 da manhã. Eu quero ver tu não ler aquela porra em 20 minutos. Tu lê, velho. Época da minha vida que eu lia, porra, três, quatro livros por semana. Eu falei assim, cara, eu não quero isso. Eu entrava na minha rua, tava lá tudo esburacado, lixo pra caralho, cavalo passando. Porra, velho. Aquela porra daquele bairro, já fui assaltado cinco vezes. Tá, tá indo até Misoa. eu falo que Feira 6 é, é, é periferia. Ela fala, ah, um bairro daquele, universitário. Eu falei, universitário é o um cacete, velho. Fui assaltado cinco vezes naquela merda, velho. Ah, eu já fui assaltado lá. É foda, pô. Então, tipo assim. É. Então, tipo, não é uma favela, tá? Óbvio que não é uma favela. É um bairro até ok. Mas, porra, velho, é... é um bosta. Então, tipo assim, cara, saia pela rua lá e fala assim, cara, eu não quero viver aqui, mano. Eu não quero, velho. Eu viajava, porra, uma coisa que eu vou falar pra vocês em breve, cara. viagem, mano. Viaje sempre que puderem. E quando não puder, também viaja. Porque quando você viaja, você muda, muda o horizonte. Eu ia, porra, pra casa de amigos, São Paulo, Salvador e tal, voltava pra minha casa lá, olhava a minha rua, assim, toda esburacada, cheia de lixo. Eu falava assim, porra, velho. Mano, eu, queria... eu tenho que trabalhar para sair daqui, velho. Isso aqui não me pertence, mano. Eu sempre fui fodido minha vida toda. Meus pais nunca foram pobres, nunca, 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 nunca. Meu pai tem empresa, minha mãe também tinha um comércio dela e tal. Sempre me colocou em colégio bom e etc. Eu desperdicei para caralho porque eu não gostava de estudar na escola. Mas enfim, sempre me deu uma base muito legal, muito boa, principalmente a educação. Mas, mas vida de rico nunca tive, nunca, nunca, muito longe disso. Eu se eu queria alguma coisa tinha que trabalhar muito para conseguir, como todo mundo, como vocês que estão aqui tenho certeza. Duvido que alguém, que alguém que seja filho de papai. Eu não conheço um trader filho de papai, cara. Não conheço. Um trader playboy. O cara pode se tornar depois. Aí o cara vai lá, compra o um carro, pá, não sei o que, tira onda. Mas antes, por quê, cara? Porque o cara vai pegar o dinheiro que tem ali, se arriscar e estudar pra cacete. À toa, eu não conheço um trader, cara. Que seja filhão de papai, não conheço. Esse é um dos motivos. Então, velho, aquilo ali para mim foi uma puta motivação. Eu tive que começar, eu tinha que sair daquele lugar, tá ligado? E a raiva, cara, é uma parada que mais me motivava. Muito mais. Eu tinha um amigo, na época a gente era, porra, muito brother, e ele tinha um pensamento muito parecido com o meu. E a raiva que ele tinha, cara, que ele tentava se motivar era ainda mais, mano. Ao nível tipo assim, ele chegar, velho, a gente não vai sair mais esse final de semana aí, vou passar um mês em casa estudando, o cara ficava focado no livro, velho. Muito mais que eu até, tá ligado? E o cara conseguiu, porra, passou, conquistou os objetivos dele. Não era igual os meus, mas os que, ele, os que ele traçou, ele conseguiu ir rápido pra caralho ainda. E através disso, através disso. Eu tinha namorado, alguns, alguns lembra dessa história, já ouviram ou não, de eu, porra, a gente sair, tá ligado? E aí eu esperava, não era nem Uber, na época não tinha Uber, eu lembro que alguém ia dar uma carona. Aí chegou a tia dela e falou assim, porra, quando é que tu vai ter um carro aí pra poder levar minha sobrinha pra poder sair? E, e na época, cara, eu era um cara tão apático tão passivo, que nem na minha cabeça porque eu poderia hoje chegar assim essa puta na época nem isso eu pensei, velho, eu era tão pau no cu que eu ficava assim, tipo, porra, por que, é que ela falou isso? ah, que otário do caralho véio. quando que o pensamento correto é ver assim, vai se fuder sua desgraça, e é isso, cara galera, no mundo só tem dois tipos de pessoas, lobos e ovelhas só dois, cara, não tem três, não tem ou você caça, ou você é caçado não existe um terceiro, velho querem vocês gostem ou não. Isso é perfil, cara. Psicanálise, só estudar. A gente obviamente, pô, cada um tem uma, tem sua cabeça, tem suas atitudes, tem suas paradas, mas resumidamente, é dois tipos, cara. O cara que faz e o cara que manda fazer. Só dois. É essa primeira em primeiro encontro nosso hoje aqui, eu queria elucidar essas paradas na cabeça de vocês, cara, porque isso aqui é muito mais importante muito mais importante do que técnica, do que gerenciamento, do que tudo que a gente vai aprender a partir de amanhã, tá? Então eu queria que isso aqui fixasse muito na cabeça de vocês para que se abrissem, cara. Porque assim, meu interesse no mercado financeiro não começou não começou vendo o gráfico e falando, caralho, que coisa linda. Vai você olha aquilo ali e fala assim, que merda é essa, velho? Como é que o cara entende uma porra dessa? Não, não tem, cara, não tem como você olhar para o gráfico e falar assim, pô, me interessei por isso, não é. É por todos esses motivos que vocês falaram aqui agora, véio. todos esses. Então, assim, eu quero despertar isso em vocês hoje, cara, e, e meio que, tipo assim, tirar isso da cabeça de vocês, alguns pensamentos que são limitantes pra caralho, que às vezes podem atrapalhar muito vocês e que eu sei que vai levar vocês para um outro nível, tá ligado? Tem coisas, galera, que você encontra pessoas na vida de vocês que são meio disruptivas, elas tiram o padrão, tá ligado? É isso que eu quero pra passar pra vocês aqui hoje tem coisas que porra eu nunca falei aqui no YouTube nem para pessoas assim muita gente nem para galera que está me assistindo e tô falando aqui hoje entenda bem quem entender entenda mal quem quiser entender cada um vai assimilar o conteúdo de alguma forma é, para isso agora foi é, o primeiro passo para qualquer pessoa a operar no mercado financeiro como eu falei não é técnica não é gerenciamento, não é nada disso, cara. Não é nada disso. Tá aqui. Ó. Na cabeça. Tá tudo lá. Tudo lá. Por várias vezes, cara, eu já operando, fazendo uma grana, porra, mês positivo, pra ganhar dinheiro, velho. Jogava tudo no ralo. Perdia tudo. Tipo assim, no último dia do mês. Aí sem analisar, porra, o que é que eu fiz, o que é que eu não fiz e tal, mano. Cabeça fudida, ferrada, autosabotagem Merecimento. que Eu falei pra você, merecimento. Imagina só, eu vou te dar um exemplo. Véio. Por isso que eu digo, ó, se tu não mudar esse pensamento, tu vai se fuder. Tu coloca, porra, quero ganhar ali e pagar minhas contas. Tua conta do mês deu R$ 1.500. Tu está mil 10.000 para frente no mercado, operando. 10 pau para frente. Eu garanto, cara, eu aposto contigo o que tu quiser. Que se tu mantém esse pensamento, tu chega operando no último dia com mil 10.000 feito, tu perde tudo e vai para os R$ 1.500 que tu precisa. Véio. Pois é, a gente vai falar disso já. Tu vai perder tudo, vai devolver tudo, cara. Porque você não se acha merecedor daquilo. E teu objetivo foi baixo. Por mais que você conquiste, por mais que você suba, por mais que você pô, tenha chegado até lá, o teu objetivo foi baixo. A tua meta foi baixa. É igual aquele falar, aquelas, aquelas paradas no Instagram que coloca lá, a casa que eu pensei é essa. A casa que Deus preparou para mim é tipo uma 10 vezes melhor. É tipo isso, velho. É tipo isso, tá ligado? Só que ao invés de você esperar Deus preparar para você ou não, não sabe se ele vai preparar. Muito boa, ou boa, ou nada, você tem que fazer isso. Véio. Todo mundo aqui tem saúde. Eu acredito simplesmente nisso, cara. Eu acredito muito em Deus, porém, eu acho o seguinte: que ele dá saúde, dá discernimento, dá inteligência. para todo mundo que tá aqui hoje. Ele não vai te dar uma casa, não vai te dar um carro. Então vamos lá. É... Vai passar? Tem que esperar. Esse slide hoje aqui, mano, foi uma novela. Esse vai. Eu acho que foi dois, né, velho? Deixa eu ver. Vai aqui no coisa, pô? Na, no, no teclado mesmo? Vai ser o jeito. Tá cheio de Wi-Fi aqui, tá dando interferência. Bota no primeiro. É. As pessoas ricas acreditam na seguinte ideia. Eu crio a minha própria vida, as pessoas de mentalidade pobre acreditam na ideia. Na minha vida as coisas acontecem. Quem já viu aqui é, nem aquela música Deixa a vida me levar, tá ligado? Quem que já, já ouviu alguém na família, cara, falar uma, uma bosta dessa daí, tá ligado? Ah, o que tiver de ser será? Ah, vamos viajar pra algum lugar? Ah, não, eu quero ir pra outro lugar. Ah, mano, escolhe aí, tanto faz, tá ligado? Essa parada do merecimento, galera, é uma, é uma coisa foda. Vou falar uma coisa pra vocês. Quantas vezes vocês já não foram, cara, num restaurante, alguma coisa, e falaram assim: eu quero uma água. Eu quero sem gás, tá? Aí o, o garçom foi lá, botou água com gás, colocou Aí tu fala, ah, deixa aí mesmo ah, tá, Essa porra já tá aí Ou então, ah, eu quero uma Coca zero Aí o cara traz uma normal, o cara abre e coloca no, no, no copo Aí tu fala assim, porra, era zero, cara Ou eu vou trocar, não, não, já tá aí, deixa aí Isso é senso de merecimento baixo, cara Você não luta pelo que você quer Ah, vai entrar qualquer coisa aí, mano O que, o que, o que tiver que entrar, aí entra tá? Tanto faz, tá de boa Não pode, cara, não pode Tem que correr atrás, tá ligado? Pô, tem um objetivo, meu objetivo é esse, cara. Eu vou até conquistar. Eu vou até conseguir essa porra, tá ligado? Sem, cara, sem dormir, mano. Sem ficar. Ah, agora não, mais tarde e tal. Mano, tem que ser uma máquina. Vocês têm que aprender a ser uma máquina, velho. Eu trouxe vocês aqui, galera, hoje. Pra ficar, porra. A gente vai ficar até dia 10 aqui, né, mano? Até dia 10. Velho, vocês têm que se transformar em máquinas, cara. Vocês podem, por ser a porra que for em casa. Pode ser o caralho que for. Quer ganhar dinheiro, quer mudar de vida, cara? Quer transformar a vida financeira de vocês? Tem que ser uma máquina, velho. Ah, pô, tô cansado. Tô não sei o quê. Ó, eu tava fudido, não sei se eu tava de corona, eu nem fiz exame. Foda-se. Semana passada, eu tava aqui fazendo live, velho. Vocês assistiram a live que eu tava fazendo operando? Tossindo pra caralho ali, mano. Catarrei ali tudo ali. Uma, uma desgraça. E tava todo dia aqui, velho. De manhã, nove da manhã, a tarde inteira aqui fazendo minhas coisas, resolvendo coisa da obra aqui. Vocês viram que tá meio inacabado ainda aqui, né? Resolvendo coisa aqui, da minha casa, de outros negócios também. E aqui de noite, saindo daqui onze horas da noite, todo dia, velho. Todo dia. Foda-se, velho. Se tô doente ou não. Foda-se. Não sei que alguém quebrasse minhas pernas. Ainda assim tem cadeira de roda para isso. Mas, cara, é meta, mano. Você tem uma meta aí pra fazer a parada, você tem que conquistar aquela parada. Vai até o final, velho. Sem pestanejar. Você tem que se transformar numa porra de uma máquina, velho. Você gostando disso ou não. Nada pode te parar, que não é uma locomotiva, velho. Um trem. Eu, tá, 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 tá. Vai chegar na frente? Foda-se. Ah, porque eu tenho uma, uma namorada ali, porra, que ela não... Aí eu vou estudar final de semana, mano. Ela fala que não. Vamos ver o Netflix. Vamos ver não sei o quê. Termina essa merda, cara. No mundo a gente nasce sozinho e morre sozinho, velho. Não tem que se apegar a porra de ninguém. Principalmente a pessoas que não te agregam. Pessoas que não querem compartilhar o objetivo com vocês. Você pode tentar mudar. Ó, oh, vamos lá, vamos junto e não sei o que e tal. Isso, isso é legal, isso é bom crescer junto, tá ligado? Mas se a pessoa não quiser, tchau, cara. Foda-se. Vocês não são presos a ninguém. A ninguém. Eu sempre tive esse pensamento, cara, e às vezes até vergonha de falar isso. Às vezes eu tinha até vergonha de falar essa parada. Porque, pô, isso é escroto. Pô, o cara ali tá falando que, pô, não tá nem aí pra ninguém, não sei o que e tal. E uma vez, cara, eu, meu pai trouxe uma pastora pra orar em minha casa. Pastora, pastora minha evangélica. E aí a gente conversando e tal e tal e tal e ela daquela tipo daquela para da revelação e não sei o que e ela foi e me falou isso ela chegou para mim ó você se preocupa demais com as pessoas você quer ajudar muitas pessoas bem você não deve nada para ninguém falou assim para mim ainda falou assim ó quando tu chega na rua e vê um animal ou vê algum mendigo alguma coisa assim vira a cara e passa a pastora falou isso eu falei assim caralho que porra, essa, essa louca mano ela sentou comigo me mostrou algumas passagens na Bíblia que falam mais ou menos umas parada parecida eu falei assim puta velho é isso. Cara, no mundo a gente é só. A gente tem que pensar sempre na gente. Sempre, sempre, sempre. Se a gente chegar no nível de transbordar, você ajuda. Vou falar uma coisa para vocês, que vai acontecer na vida de todo mundo aqui. Ó. Vocês vão começar a ganhar dinheiro, vão começar a ter sucesso. E a primeira coisa vai aparecer gente, me ajuda aqui, me ajuda ali. Isso é normal. Isso é, isso é normal. E clichê. A pior merda que vocês podem fazer é ajudar no começo. Não ajudem. Não dê um real para ninguém. Uma coisa aí que o povo em casa vai ficar de mimimi, foda-se. Não dê um real para ninguém, cara. A não ser que tu, pô, tua mãe tenha algum câncer, alguma coisa que precise de, de, de medicação. Não tem? Ótimo, então não dá. Tá passando fome? Não tá? Então pronto. Acabou. Eu, eu ainda guardo esses dois. Esses dois é, esses dois questões ainda. Pô, tá com a doença ou tá então passando fome, até posso ajudar. Não tá? É luxo. É luxo. Pô, filho, é... quero reformar a casa aqui, tá a minha ruim a parede ali não sei o que foda-se foda-se velho não interessa velho quando você se pega um pouco que você se no início cara e dá para outra pessoa você tá acabado velho você não cresce primeira grana que eu ganhei cara que comecei a ganhar primeiros meses foi assim cara amigos família não me ajuda aqui e tal e tal, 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 tal só que graças a Deus todos esses pensamentos que eu tô passando para vocês cara eu já tinha antes desde moleque eu leio pra caralho, eu pesquiso. Eu sempre me fascinei pela vida de empreendedores, de empresários e tal. Esses caras miseravão a ah, Steven Jobs, esse filho da puta tudo aí, tá ligado? Aquele cara que você falou, o Carnegie. Ele tinha um gerente, era um cara aí da época do. Ele mexia com, com metal. Era um, um cara da metalurgia fudido. E ele era um cara que muito filantropo. Só que ele falava assim, cara, ele sabe que para tocar a empresa tem que ter um filho da puta ali. Mas não poderia ser ele, ele queira pagar de bom moço. Ele botou tipo um gerente. O o que, é que esse cara fez. Os trabalhadores fizeram uma greve, não tô falando que isso é certo, tá? Só tô contando. 1800 e pouco, era outras lei outro mundo. O pessoal fez uma greve, e aí todo mundo lá na greve e tal, meus direitos e tal. Aí, direitos? Beleza. Pegou um grupo, de, um cara de cavalo com um miliciano, uns 40 caras, todo mundo de arma, mata todo mundo. Prendeu os caras na fábrica, matou todo mundo. Filho da puta. Óbvio que tá errado, né? Então, o pessoal de casa vai pegar essa, essa parte do trecho e vai dizer que eu tô. <laughs> Eu tô achando bonito. Não é, mas eu tô querendo dizer o seguinte, cara. Bonzinho só se fode. E vocês têm que chegar, cara. Tem que ter um objetivo. Nada pode parar. Não interessa o quê. E só pensem em vocês. Só pensem em vocês, cara. Ressalvo: é sem passar por cima de ninguém. Porque aí é dá merda. Porque é dá merda. Por dois motivos. Primeiro, cara, honestidade é uma coisa que não se compra. Não interessa o que vocês sejam, façam honestidade é uma coisa que, cara, o nome de vocês vocês vão levar pro caixão, tá ligado? É o nome que o filho de vocês vão poder falar. Meu pai é fulano de tal, nunca, porra, nunca deveu ninguém, nunca fez merda e tal. Isso aí é uma coisa que nem, nem se comenta. Segundo, pela lei do retorno, irmão. Se você quiser fuder alguém, o cara vai te fuder amanhã. Tem gente na internet aí, cara, muitos estrelas até que, porra, vem os custos de merda, engana o povo, quebra a conta da galera e tal. Que não pode sair na rua. Vocês estão aqui comigo hoje, eu viajo, eu marco o lugar que eu tô. Eu tô em São Paulo, tava em Interlagos outro dia, eu marquei que eu tô lá e tal, tá, tal, tá, tá. Não devo porra nenhuma pra ninguém. Tem esses cara que somem, tá ligado? Deve cabeça. Não pode. Isso existe. Não existe. Isso aí, mano, vai, vai foder vocês com a com força a vida inteira. Bora pro próximo aqui, Gua? Deixa eu ver se vai. passei aí, Felipe. As pessoas ricas entram no jogo de dinheiro pra ganhar. As pessoas de mentalidade pobre entram no jogo de dinheiro para não perder. É o que te falei. É o pensamento, mano, mediano, medíocre, tá ligado? Ah, eu vou entrar ali, putz, velho. É, eu, eu pego um negócio, uma fatiazinha no bolo ali de uma migalha que tá tranquilo. Não tá, velho. Tem que estar tá pra ganhar, mano. Tem que estar tá sempre pra ganhar. Uma coisa que eu reparei, ó, eu fui. Eu tava em Interlagos, tem acho que três semanas. Lá em Interlagos, eu, uma, eu fui com um amigo meu, ele me convidou, a gente fez um curso de pilotagem lá. E lá no curso, cara, eu acabei conhecendo pessoalmente o Endo de Carvalho, o Paulo Massal, um bocado de cara aí, esses caras da, da mídia aí. E uma coisa que todos os caras tinham em comum, inclusive eu, era a competitividade. Mano, era um curso, não era uma corrida, era um curso. Tava ali de bobeira e tal, para fazer umas voltas. E, mano, todo mundo ficava olhando o um tempo do outro, velho. Todo mundo olhando o um tempo do outro. E se, e se provocando e zoando com a cara e tal. Até 7, 8 da noite, tá ligado? A gente deu quase 70 voltas na pista e toda volta, enquanto um tava. Bom, um amigo meu tava correndo lá eu ficava na tela lá, vendo quanto tempo ele fazia. Eu lembro que no final eu fiz 2,11, 400 e pouco. Ele fez 2,11, 200 e alguma coisa. Tipo assim, acho que 15 milésimos de diferença, velho. Eu fiquei puto. Eu falei, caralho, cara, foi rápido. 20 milésimos, velho. Então, uma coisa, cara, que as pessoas de sucesso, pessoas que, porra, tão aonde vocês querem chegar, tem como é a competitividade. O que é que isso quer dizer? Ah, do nada, o cara competindo na corrida ali, coisa idiota. Não é, cara. É você não aceitar ser menos. Nunca, tá ligado? Nunca. Sempre tem que ser mais. No mundo, velho, porra, a gente sempre tem concorrentes. Vocês Cê estão operando? Ah, tô operando na tela do meu computador ali, é eu e o computador. Não é não, cara. Do outro lado da tela, tem outra pessoa lá que tá operando também. E quando você ganha, dá um take, você tá pegando o dinheiro dela. O mercado é um jogo de soma zero. Enquanto você perde, outro ganha. Enquanto você ganha, outro perde. Aí que já tem um pouco mais de experiência, acho que a galera aqui, tô aqui, mas deve operar aqui em relação a tempo. Acho que é 2018. Ah, pois é, sabe muito bem disso. Enquanto um ganha, outro perde. Nunca os dois vão ganhar no mercado, cara. Não existe, tá ligado? Mesma coisa na vida, velho. Você tem uma. Ah, pô, mercado é assim, esse Não, você tem uma loja de, sei lá, de sapato na rua. Ou tu tem um, ele tem outra. Se eu que sou o cliente, comprei na tua loja, ele deixou de ganhar, velho. Se ele depois compra, depois oito, ou e ela não sei o que e tal, e ele não vende nada. Porra, ele vai quebrar, velho. Entendeu? Então não existe isso de, putz, velho. Ah, todo mundo ganha, todo mundo é bonito. Teletubbies, sozinho nascendo lá. É tudo lindo a vida. Não é, não é. É competição e que vocês têm que estar para ganhar. O tempo todo, velho. O tempo todo. Como eu falei no início, vocês têm que ser uma máquina, velho. Pessoas ricas assumem o compromisso de serem ricas. Pessoas de mensalidade pobre <laughs> gostariam de ser rica. Galera, vocês veem, cara. Isso aqui é a lei do livro Secretamente Milionária. Que é um livro que, assim. É uma... Vocês já leram? Quem não leu, tem que ler. Hoje ainda, quando chega em casa. Baixa na internet, compra, sei lá. Ó, tudo isso que eu falei para vocês hoje, cara, tudo, tudo, tudo. Se resume, tá? Vocês veem que nada é desconexo. Eu não vou passar nenhum slide aqui que vai ir de contra com algo que eu falei há cinco minutos atrás. Mano, é tudo uma construção. É uma parada de 360 graus, que tá aqui no meio a ideia e que tudo gira ao redor disso, tá ligado? Tudo gira ao redor. Então, o compromisso, cara, que vocês têm que assumir é igual eu falei, mano, é máquina. É ter um objetivo. Ó, eu tô aqui nesse ponto. Meu objetivo é chegar naquele lá. Nada vai me parar, velho. Nada, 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 nada. E outra, uma coisa que muita gente faz, que é um erro, tá ligado? Você tem um objetivo. Você passa lá dois meses, três meses tentando. Aí você acha que encontrou outro. Então, todo mundo aqui quer ser trader. Aí o cara tenta. Ah, tô lá, tô bonito, quero ser trader, não sei o que e tal. Pega o notebook, coloca trader no perfil do Instagram. E aí vai lá, começa a operar. Aí toma uns pauzinhos aqui, ali e tal, normal, não sei o que. Aí o cara fala assim: Porra, velho, agora eu vi que o legal, mano, é trabalhar, sei lá, com marketing digital. A meu objetivo de ser trader já não é tão importante assim. Vou pro outro agora. Aí é o cara pula de galho. Aí o cara passa mais dois, três meses lá no marketing digital. Não consegue. Ah, não, meu objetivo agora é, sei lá, fazer um concurso. Aí pula. Aí fica nessa. Tá ligado? Desviando o caminho. Cara, não sei se vocês sabem, né, mas a nossa vida, ela não é infinita. A gente vai morrer. A gente vai morrer, velho. Então, tipo assim, vocês não vão ficar de pulando de galho em galho, fazendo merda aqui, ali, plá, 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 plá achando que um dia vai cair uma porra do céu lá, não vai, velho. Tem que ser uma coisa a vida inteira, velho. A vida inteira. Na minha vida, eu só tentei duas coisas. Primeiro ser músico. Eu queria tocar, que a gente chamando de rock, que era uma merda, mas eu queria ter sucesso com aquela porra. A gente tocava e tal, não sei o quê. E, velho, difícil pra caralho. E confesso pra vocês, cara, eu só não consegui... Não vou, cara, nunca, nunca terceirizar a culpa. Nunca, nunca, nunca. Não consegui, não é porque a gente mora aqui na Bahia, não é Os caras foram pra São Paulo. Sabe por que eu não consegui, cara? Porque eu não me dediquei o suficiente, velho. É um fato. Tocava às vezes, sem ensaiar direito. Quando ensaiava, ensaiava uma ou duas vezes antes de um show ridículo. Não existe isso, cara. Uma banda de uns caras piquem 100 vezes antes de um show, ensaiava 3, 4, achava que ia botar pra foder. Então, a culpa era toda minha e nossa, porque dos caras também, que tocavam junto, obviamente. Desisti disso. Segunda coisa que eu desisti em minha vida, com 18 anos, cara, foi operar no mercado. Quando eu conheci a Ike Batista, achei aquele ali do caralho, o cara ali, porra, é, aqueles slides dele, não sei o quê, vendendo aquela porra toda, fazendo IPO nos Estados Unidos. Eu falei, porra, um brasileiro fazendo IPO, cara, nos Estados Unidos, em Nova York, você é louco, mano. Esse cara é foda. E aí eu fui lá, porra, ele queria ser um exatamente como o cara. Não, não exatamente nele, né? Que o cara fodeu com tudo. Mas eu tinha um cara como referência. Entrei na bolsa por causa dele, tá ligado? Então, assim, duas coisas que eu decidi ser minha vida. Não consegui ser a primeira, pulei para a segunda, cara, e já foi. Eu acho que duas, três coisas na vida, cara, é o máximo que você pode ter, tá ligado? para tentar. Passou disso, mano. O cara já é um macaco do caralho. A tá pluma de galho em galho, galho em galho, e, porra, vai quebrar a árvore uma hora, velho. Não vai aguentar os teus pulos, entendeu? Então, mano, pega um objetivo, galera, que vocês tiverem. No caso, é esse aqui. E quando eu falo pega um objetivo, é esse aqui mesmo. É operar. E, mano, vai até o final. Por isso que eu falei, mano. A gente já conversou várias vezes. A gente já, a gente já gravou podcast? Não. A gente já... Bota dá o microfone para ele lá. A gente já já conversou algumas vezes e tal. E, mano, o Kaique é um cara que eu já conheço há uns dois... Não, não conheço, mas sei é aluno há uns dois anos. Ele já tá ali e tal. E por isso que eu te falei no início, cara... Tu é um cara que eu nunca vi chegar assim, porra, parei de desistir, não sei o quê. Volta e meia, a gente, porra, para, perde o contato, assim, de ficar trocando ideia. Mas o cara volta, tá fazendo o que, Kaique? Operando. Operando, velho. Você falou, Rafa, é, em relação à, à raiva, né? Pô, ficou muito na minha cabeça. É, quando, eu consegui, quando eu consegui passar na mesa, velho, essa sensação foi muito forte, sabe? De, porra, sair xingando todo mundo que não acreditou em mim e tal. Depois foi, foi um processo. Não sei se você lembra. Foi um processo até eu conseguir o primeiro saque. Porra, foi, foi difícil pra caramba, velho. Tal tá, foi. Eu entrei na mesa no final do ano. Então, final do ano também é uma parada meio é, conturbada é, e é. tal. E aí, depois deslanchei. Quando eu consegui o primeiro saque, eu falei, caralho, porra, tipo, uma sensação, sabe, transformadora né? é de desabafar mesmo. De você falar, porra, é velho, não alcancei meu objetivo, mas tô no caminho. Essa galera que desacreditou, porque tipo, velho pelo menos para mim é uma realidade trader é, gráfico. Se minha mãe chega meu pai minha mãe olha ali o que é que esse menino tá fazendo sabe tá, tá, todo jogando, dia, tá jogando todo dia de manhã aqui esse menino acorda tá aí e tal acha que porque você não teve um, um ganho tão alto em seis meses um ano é, não é não, isso não, não dá futuro isso não vai vai para frente então quando você começa a, a ter seu primeiro saque é, você começa seus objetivos vindo realmente esse sarraio é gostoso, claro, né? que você... Cara, Muito o primeiro bom. saque que eu fiz no mercado, eu lembro que eu paguei um cartão de crédito. Era 434 reais. Eu lembro porque tinha um, um, um mentor meu na época que, eu, mano, eu já tava já meio assim, ganhando dinheiro, aí chegava no último dia, perdia. Na última semana, perdia. Eu, que merda, auto-sabotagem no caralho. Aí um professor meu falou assim, cara, saca o dinheiro, eu quero ver você sacando o dinheiro na mão, assim, e paga qualquer porra. Eu falei... Pô. E eu já tinha um negocinho assim, na época que podia até pagar com outra coisa. Eu falei, não, vou pagar com o mercado. Fui lá no caixa, na eletrônica, fui lá da UEFS ainda. Peguei, saquei o dinheiro. Peguei o dinheiro assim, mano. Quase e poucos contos. Separei, coloquei no envelope e paguei o boleto do cartão de crédito. velho eu acho que depois daquele dia ali, mano, não lembro qual foi a última vez que eu fechei negativo. Daquela época, obviamente. Então, tipo assim, véi, foi transformador. E uma coisa tão simples, velho. Você pegar um dinheiro ali, sai da tela e colocar em tua mão. Esse é, esse é um dos problemas da era digital também. É que, porra, tá tudo aqui, ó, véio, no monitor. velho Você às vezes, acaba perdendo o valor das coisas, tá ligado? É, tu, é tudo número. Não é mais palpável, entendeu? Outro dia eu fiz um vídeo falando disso. Porra, eu, eu fiz um projeto que, porra, era acho que 10, 15 mil reais no mês. Tava tirando com o projeto para os alunos ver e tal. Eu sempre faço lá, o Forte não sabe. E aí, eu, enfim, numa dessas paradas eu falei assim: ah, mil reais por dia, não sei o quê, não sei o quê. Ah, não. Eu falei que quando eu abaixava a minha mão. Eu operava de boa, tranquilo. No Final do ano eu botava de mil a três mil por dia. Teve uns caras que falou Porra, que trader é esse? Para mil reais por dia, três mil reais por dia não é trader. Eu falei assim: Caralho, que muda a gente vive que as pessoas perderam o valor do dinheiro, cara. Para nego falar que três mil reais por dia não é dinheiro. Você tá louco. E vou te dizer mais: E quem fala isso aí, mano, não tem nem quinhentos reais na conta. Isso aí eu garanto, eu garanto, garanto, garanto. Então assim, nunca percam, um cara, isso, tá? Nunca perco. eu tô falando para vocês aqui já, como que, porra, daqui a meses, anos, não sei o tempo de cada um, vocês vão conseguir o objetivo de vocês. Só em vocês estarem aqui, cara, já é fato. Teve gente aqui que, porra, foi tu que pagou o cara pra ficar em teu lugar lá na parada, né, velho? Mano, o cara, porra, não sei se pode falar, foda-se, o cara trabalha por bombeiro e tal, pagou o moleque lá para ficar no lugar dele, o cara vir aqui e tal. Cada um deu seu corre aqui, velho. A Mari, a gente, de vez em quando, já troca ideia comigo, dá um corre do caralho pra, no, no trampo dela. Então, é tipo assim, velho, vocês, velho, vocês estão aqui, mano, vocês já são diferentes de muitas pessoas, cara, muitas pessoas muitas, muitas, muitas muitas e muita gente que tá em casa também, uma, uma coisa que é legal cara, de quem é trader, de quem é porreria de quem faz as coisas, eu recebo vários e-mails nego falando, cara, eu sou do Rio Grande do Sul, sou do Rio de Janeiro sou de BH, mano, eu largo tudo aqui eu quero ir pra mansão aí, quero passar aí uma semana e não sei o que, não sei o que, eu falei, porra, cara, dessa vez vamos botar o pessoal daqui e tal. porque eu fui muito em cima da hora também, a coisa foi muito rápida mas na próxima a gente vai dar abertura pro pessoal ah, eu tô falando para você, que esquecendo o pessoal de casa. Galera, entrem no grupo do QR Code aí, tá? Entrem no grupo do QR Code aqui na, na tela. Tá, tá na tela aí, Felipe? Tem no grupo do, do WhatsApp aí. Dia 10 a gente vai abrir as vagas do Kick, Só pra quem tá no grupo do WhatsApp vai ter umas condições especiais aí, tá? Presentão de final do ano aí. Então tá o link na tela aqui em algum lugar. Clica lá, entra no grupo do WhatsApp. Dizem que a gente fica empolgando. Até esquece que a galera tá em casa vendo. Passa aí, Felipe pessoas ricas pensam grande pessoas sem mentalidade pobre pensam pequeno Vai, tá tudo para essa merda aí, velho se fudeu, foi falar no começo besteira, tomou no cu pensar grande, irmão, sempre o que eu te falei, cara pensar sempre, e olha que eu... quem preparou esse slide, não foi eu não, foi ela ali sendo bem sério, foi ela, não foi nem eu tem coisa aqui que tá surpresa aqui velho. Sou... eu sou muito desorganizado, então, ó, tem que pensar sempre grande, velho, sempre grande quer ter um, pense em dez, quer ter dez, pense em cem quer ter cem, pense em mil é muito simples, é muito intuitivo, é isso Tá ligado? Tem que sempre transbordar, cara. A mentalidade da, da escassez no ser humano é uma coisa que fode a pessoa o tempo inteiro, velho. De você achar que é pouco, que o dinheiro é limitado, que você não merece tanto. Ah não, pra mim ali tá bom. Não quero mais que isso aí. Não preciso de muito para viver, tá ligado? Cara, tem que ser sempre mais. Sempre mais. Tem que ser egoísta, guloso pra caralho. Quero muito. Quero muito. E, mano, para pra pensar. E aí, falou ali, eu quero ter um dia uma velar, quero ter não sei o que. Cara, imagina se o cara tem um pensamento de: não, não, tô de boa. É... Se eu chegar nesse objetivo aí, pra mim tá tranquilo, não quero mais. E aí, o cara vai trabalhando, vai fazendo as coisas, e a vida vai evoluindo e valendo, aí O cara acorda no dia, abre a porta da garagem: e caralho, tem uma velar aqui na minha garagem. Isso nunca vai acontecer, velho. Nunca vai acontecer. Pra eu ter um carro desse na garagem, eu tô pensando no Aurus já. Por isso que eu tenho essa merda. Entendeu? Peraí, bota o microfone aí, senão o pessoal de casa vai ficar xingando que a gente não tá, eles não estão ouvindo a gente. Você falando isso, você tem uma vela hoje e não lembro em qual vídeo você tava. Acho que quando você foi para Interlagos, que você falou que não aguentava mais andar de avião comercial e que queria comprar um jato. Eu fiz aí que puta. tá, comprar não, que é, que é burrice compra, mas, mas fretar ou então a cota é bom. É cara, isso é um fato. Vou dizer uma coisa, o incômodo a raiva e é tudo outra coisa. Junto com a raiva é bom o incômodo, porque uma coisa é a outra na verdade. Você está com raiva da situação que você está vivendo atual porque você está incomodado com alguma coisa. Isso é bom para cacete, tá ligado? E uma coisa que eu falo, cara. Falo com um amigo meu, eu tenho um amigo que tem um helicóptero. E aí ele fala de jato, e helicóptero como se fosse nada. Aí eu falo assim, eu ligo para ele, eu falei: "Daniel, velho. Eu não aguento mais não, velho. Chega aqui no, no voo da Gol, porra, o povo tossindo na cara, uma fila do cacete, velho. Velho, eu não quero essa vida para mim mais não". Aí ele manda um print no helicóptero lá, velho. Tô, tô trabalhando hoje aqui, tal, não sei o quê. Eu acho que nem tenho mais carro. Vou só de helicóptero, não sei o quê. Trabalha é, mais aí para comprar o teu. O melhor eu acho. Eu não tenho mais carro. É, porque nem anda mais de carro. Eu falei assim, porra, mano. Um dia, um dia eu chego lá, tá ligado? E, cara, tem gente que ouve essas paradas, é uma ofensa. Você fala isso pra alguém. Você chega pra a pessoa e fala assim, pô, cara, eu quero comprar um dia uma Mercedes aí. Cara, você pau no cu. Pra que isso? Otário. Sabe? Se afasta, mano, de gente assim, mano. Se afasta. É aquele lance, ó, Quer descobrir que se, se o cara é teu amigo, que ele quer ter alguma coisa na vida? É simples. Conta pra ele alguma conquista, então mente. Chega assim, porra, velho. Acabei de descobrir ali que minha avó morreu. Ganhei ali 500 mil, velho. A véia escondeu um dinheiro na cama ali e ficou tudo pra mim. Aí você vê a pessoa assim: Uma cara de cu. cara que só quer te fuder, velho. E outra: Isso aí não é 10, 15, 20, 50% das pessoas que estão ao redor de vocês, não. Ah, eu chuto 90, cara. Eu chuto 90. 90%. É aquele lance: As pessoas até querem te ver bem, mas nunca melhor que elas. Nunca, nunca melhor que elas, tá ligado? E outra, tem gente que fala, ah, quer descobrir quem é teu amigo? Porra, fala que tu se fudeu, fala que tu tá precisando de alguma coisa, foi expulso de casa, precisa... Cara, isso aí... Ah, solidariedade, cara, é uma coisa tão boba, velho. Quer ver uma coisa? Passa na rua aí, quando alguém é atropelado, quantas pessoas tem ao redor, vendo o cara se fuder lá no chão? Todo desgraçado. É, só vê isso. Agora chega ali uma pessoa, sei lá, ganhando na Mega Sena, ou então sei lá, feliz em algum lugar, fazendo casando. Quem que para na porta de um casamento, cara, tem duas pessoas ali casando e tal, um negócio bonito, uma cerimônia e tal, e fica caralho, que casamento massa, eu tiro uma foto aqui, o casal aqui, não sei o quê. O cara passa e fala assim, ó, daqui a semana termina. Ou então vem a mulher, ah, aquela, aquela ela é uma puta. Mano, o ser humano é assim, velho. Ele é assim, carniceiro, tá ligado? É por isso que eu digo, vai sentir pena? Se foda. Se foda, cara. É você contra você. E volto a dizer, cara, sem ser desleal, sem ser desonesto, que isso não existe. Acho que isso aqui vem de berço, né? É o que vou ensinar pra vocês aqui, tá ligado? Mas essas são as regras do jogo. Passou disso, já foi. Passa aí, Felipão. Pessoas ricas não focalizam em oportunidades. As pessoas de mentalidade pobre focalizam em obstáculos. Cara, eu tava começando com um cara, é, ele é youtuber. Ele tem meio milhão de inscritos. Só que o, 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 o foda que, tipo assim... Ele tem canal no YouTube há uns 10 anos. Ele foi um dos primeiros vloggers, assim, tal. E esse cara, a gente, enfim, acabou se encontrando pra trocar ideia, assim, online. E aí eu falei, velho, por que que teu canal é tão antigo? Foi um dos primeiros, ele mora fora do país e tal. E tem só isso de inscrito, devia ter muito mais. E ele falou, ah, cara, porque isso, isso e aquilo. E começou uma conversa, assim, que eu falei, assim, porra, esse cara é assim, velho. Fora da tela, ele é assim. Aí ele, ah, porque não sei o que e tal, é difícil, é ruim e tal, tal, tal. Aí ele chegou para mim e falou assim: velho, eu tô querendo lançar um produto. Ele me viu lá que a gente tem curso na Hotmart. Aí chegou: eu quero lançar um produto. Um curso ensinando a gravar vlog. Ele filma bem pra cacete. O cara, realmente, ele para mim é um dos melhores vloggers. O cara filma muito bem. Aí eu falei: beleza, vamos lá ver e tal. A gente pega uma equipe aí pra te ajudar, não sei o que e tal. Aí eu falei para ele como é que faz, né? para estruturar a aula e etc. Aquela coisa toda. Cara, eu tenho esse áudio gravado. Posso mostrar que ele é bem conhecido, é foda. Mas assim. A primeira resposta que ele me deu no meu áudio de três minutos explicando para ele os benefícios para tudo. O primeiro áudio que ele me mandou foi o seguinte: Rafael, isso tá muito bom para ser verdade. Me diz uma coisa, se der errado, o que é que vai acontecer comigo? Eu falei: "Cara, der errado de quê? Tu vai ensinar uma, na, no YouTube o que tu faz, cara? O que, é que pode dar de errado? O teu PC estourar em tua cara? Não tem, o que é que vai dar de errado nisso, cara?" Ele: "Não, não, não." Esse negócio aí tá muito bom, cara, tá muito tranquilo e na minha vida nada vem assim. Na minha vida tudo com luta, só vivo me fudendo, então eu quero saber logo para eu me preparar. O que é que pode dar de errado? Cara, esse foi o último áudio que ele mandou, eu não respondi mais. Eu me afasto de gente assim, cara. Eu não quero contato com gente assim, jamais, velho. Cara, pode ser um... ele é um puta de YouTube, conhecido pra caralho, velho. Eu não quero, não faço questão de trocar ideia com gente assim. Te atrasa, velho, te puxa para baixo, tá ligado? Você às vezes, pô, quem que nunca tem um amigo assim? Você tá, porra, empolgado com a ideia, cara, querendo fazer acontecer e tal e tal e tal e tal. E fala. Aí o cara fala assim, ih, cara, isso aí é foda, porque o Fulano tentou se fuder, não sei o quê. Tu chega na hora fica assim. <laughs> que saco, velho. Mano, isso é foda, velho. Isso fode com a cabeça de qualquer um. Passa aí, Felipe. Então, desconta cara. Não passa a ficar com gente assim. Pessoas ricas admiram outros indivíduos ricas, né? É. E bem-sucedido, as pessoas de mentalidade de pobre guardam ressentimento de quem é rico e bem-sucedido Cara, uma vez eu tava na praça de alimentação, tem um tempo com isso, eu era moleque E aí tava com os caras lá e tal, da banda e tal E os caras eram meio que, tipo assim, não tinha essa mentalidade Eu sempre tive, desde a época eu era músico Eu queria ser músico, na verdade, cara, pra... Enfim, não era só porque eu gostava de tocar Mas para poder ter fama, para poder, sabe, ganhar dinheiro, para poder fazer as coisas, velho E passou um cara numa Ferrari, velho Passou o cara na Ferrari, naquela, não era 458, não, aquela F300, F400, sei lá. Mais antiga. Porque da época não tinha, né? Enfim. E aí eu falei, caralho, na Ferrari, velho, que top. Nunca vi um aqui em feira e tal, que pica e não sei o que e tal. Aí ele chegou, olhou assim e falou assim: ah, velho. se vê um, um gordo aí, um velho aí, barrigudo e tal, otário que deve pagar a mulher pra comer, não sei o que. Eu parei assim, eu falei assim: porra, velho, tu nem viu a cara do cara, meu vidro fumei, o cara passou de boa aí, tranquilo, velho. Ah, não, não, me secou é de otário, não sei o que, não sei o que. Eu parei pra pensar assim, eu falei assim, cara, o, o, o quanta mágoa um cara desse deve ter no coração, o esse cara não deve ser para poder ter uma, uma, um julgamento desse, uma, um discurso desse, sem nem saber quem a pessoa é. É que nem no YouTube, no YouTube é cheio, cara. Você chega, abre uma live, já tem 10 dislikes lá, ó. Um bocado de fudido, um bocado de fudido, tá ligado? Gente cética. Galera, se afastem de gente cética. Pessoas cédicas, cara, não vão pra lugar nenhum na vida. O que é, que é pessoa cédica? É tu chegar e falar, tu começou a pesquisar sobre como ganhar dinheiro na internet. Quantas pessoas tu chegou e falou isso, e o cara falou, ah, cara, isso não existe não, mano. Isso Falei aí. Que vem pra cá, o amigo falou que o day trade não funcionava. Aí. Aí eu mandei se fuder. Aí. Fez bem. É isso que eu falo, cara. A Gente cédica, mano, não é uma desgraça, velho. Cara, se eu fosse dar ouvido a gente cédica, primeira vez que eu vi. Ó, tem um cara, é. Bruno Piscinini. É um cara bem antigo no marketing digital. E através dele, eu conheci aquele livro Trabalho Quatro Horas por Semana. Não sei se vocês conhecem. Que esse livro é muito disruptivo, cara. Ele basicamente, pô, tira da tua cabeça a ideia de que você precisa se fuder, se fuder pra trabalhar para ganhar dinheiro. E ele fala: não, mano, trabalha quatro horas por semana, tá bom demais. O livro é muito top. E ele divulgava muito esse livro. E quando eu, porra, isso que em 2012, 13, sei lá. É, quando eu vi uns anúncios dele, sabe aquele anúncio? Tipo que hoje, você é, pode até dizer, é charlatão, não sei o que... Aquele cara, ah, você que trabalha muito, não sei o que e tal, quer trabalhar pouco, não sei o que, clica aqui embaixo e tal, não sei o que. Tinha um vídeo que nem mostrava a cara dele. Eu nunca fui cético. Eu vi aquele vídeo e falava assim, velho, alguma coisa esse cara pode me ensinar, velho. Sei lá. Fui lá fiz o curso do cara. Muito bom, por sinal. Muito bom, muito bom. Hoje pode ser que esteja até melhor. Nunca, nunca nunca mais tive contato com o conteúdo dele, não. Mas, cara, se tu pega um conteúdo daquele, como eu peguei. E mandei para uns amigos. Falei, cara, esse lance de porra, ganhar dinheiro na internet, tal. olha essa porra aí e tal. Os caras, ah, você tá louco, isso aí não existe não, velho. Isso aí é roubo, tá doido? Falando de tal caiu no golpe lá. Ligaram para minha avó lá e, e transferiram lá 200 reais do, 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 do cartão de crédito dela lá no presídio. Foi, é golpe, é golpe é igual, é golpe. Não vai não. Cara, a gente cética, mano, não consegue porra nenhuma na vida. Sempre vai ficar nessa, ó. Achando que todo mundo quer fuder com ela. Sendo que, normalmente, a gente cética não tem porra nenhuma, tá ligado? Então não sei do que, é que vão tirar dela, mas é basicamente isso. Passiva. Pessoas rica bus ricas buscam a companhia de indivíduos positivos e bem-sucedidos. As pessoas de mentalidade pobre buscam a companhia de indivíduos negativos e fracassados. É, tinha um grupo do WhatsApp, galera, que eu participava. Não, minto, era do Facebook. Tá? Nessa época o WhatsApp não era nem bombado ainda. É, era Forax alguma coisa o nome. Velho do céu. No, ó, os caras não compartilhavam uma estratégia, um gerenciamento, uma análise, nada, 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 nada. Era só treta o dia inteiro, treta, treta, treta e treta. For, trader tal vagabundo bandido porque ele fez não sei o quê. Trader tal operou e deu um stop não sei o quê. Trader tal não sei o quê. E aí galera todo um comentário, bra, bra, bra. Aí de vez em quando um, um louco lá postava uma análise e colocava lá vamos analisar isso aqui e tá, tal não sei o quê. Cara um comentário Dois comentários. É um dia eu parei assim, cara. Eu falei assim, velho. que eu tô nessa porra desse grupo aqui, cara? Isso aqui não tá me acrescentando em nada, bicho. Nada. Inclusive, o primeiro vídeo no meu canal no YouTube foi falando disso. Era. O título é é Traders, Losers e Alguma Coisa. Porque eu comecei a perceber esse padrão, cara, de, de comportamento. Na época, eu não. Foi o primeiro vídeo meu. Eu fiz mais como desabafo. 2016, isso. É, sem intenção nenhuma, cara. Intenção nenhuma, nenhuma, nenhuma. Fiz aquela parada ali pra desabafar e falei assim, velho, eu tinha acabado de sair da mesa de trailers que eu operava, tava ganhando uma puta grana, e eu falei assim, porra, mano, por que, que na internet os caras estão, tipo assim, com outra ideia, com outra vibe, do qual eu acabei de sair de uma mesa agora, que, putz, velho, os caras ganham puta grana e com a mentalidade totalmente diferente desse pau no cu de internet. E eu ficava sem entender por quê. Por isso que eu digo, cara nunca vi, fiquem, fiquem ou vivam só na internet mano sempre que tiver oportunidade mano saia conheça outras pessoas não pessoas fudas mas traders empreendedores e tal porque o mundo virtual cara ele é muito sujo velho. muito sujo parece que na internet existem pessoas que vivem no esgoto e aí elas saltam lá para comentar merda para te desanimar para te xingar para encher teu saco e elas ficam vivendo aqui no, embaixo da terra porque tipo assim são pessoas, mano, que você percebe que não tem noção nenhuma da vida real, tá ligado? Nenhuma, nenhuma, nenhuma. Só estão ali para distribuir maldade. E pessoas assim, carol como eu falei pra vocês, tóxicas. Filipão, passa aí. Essa oh, é boa, hein? Essa é. Pessoas ricas gostam de se promover. As pessoas de mentalidade pobre não apreciam vendas nem autopromoção. Fala pro quem aí? Se vende aí. Levanta aí. Vi a câmera lá, Hoje é a maior. Não, não. aqui, ó. Tá aqui. Vem, pra cá. Vem pra cá, pô. A câmera ali, ó. Venda seu peixe aí. Pô, hoje é a maior dificuldade que eu encontro com as empresas que eu trabalho é que os empresários não querem se vender. Eu já cheguei ao ponto de estar numa empresa onde o cara disse que ele não quer vender mais. Ele me contratou para eu vender mais para ele. E ele não quer se vender, ele não quer se expor. E foi como eu comentei antes sobre a sua vida. É o que. Foi o que me fez estar aqui hoje. Não, venda a sua empresa, porra. A minha própria empresa? É. Beleza. Meu nome é Alexandre Riche Sou dono da Rich Assessorias. A minha empresa é uma empresa de assessorias para negócio com o intuito de impulsionamento de vendas. Tá longe? Aí. Pronto. Eu trabalho fazendo cliente oculto para melhorar a experiência do usuário. Então, o que é que eu faço? Eu vou no restaurante e o dono do restaurante me contratou e eu utilizo o serviço dele sem que os funcionários saibam. Então, eu analiso se eu sou bem atendido, se a comida estava boa, se a comida demorou, se estava caro ou oh! o que eu estava fazendo lá. O famoso caboete. Exatamente. Só que aí eu trago para ele as soluções, eu não só sou o caboete, né? Eu chego para ele e digo: olha, o atendimento está demorando. Só que está demorando porque você só tem dois garçons e você tem 50 mesas. Entendeu? Sua cozinha tá pequena, você precisa reformar. Entendeu? Eu tenho um cliente que eu presto assessoria de uma loja de colchões, onde a loja do cara não tem nada, pô, não me dá vontade de dormir. A loja de colchões. É. Você entra na loja de coxinha e não tem nada, um bocado de cama empilhada, a loja está fodida. Qual é a solução que eu dou pro cara? Reforma sua loja. Eu tenho que chegar na sua loja de coxinha e eu tenho que sentir sono. Não é à toa que o McDonald's é vermelho e amarelo, entendeu? Não é à toa que o hospital é em cor pastéis, Entendeu? Boa. Exatamente. É a mesma coisa para atendimento. Muitas vezes está ali na sua. na dinâmica de venda do vendedor, que ele já acostumou a vender daquela forma e você não treina o cara. E você acha que você não está vendendo, que o mercado está difícil, que o Brasil está em crise, e não acontece. É a sua mentalidade mesmo. Porra boa, velho. Palmas para o cara. <laughs> obrigado, obrigado. Essa... O cara entrar na loja e sentir sono é foda. Mas é verdade, mas é verdade. Tem que ter experiência do cliente, velho. Com Tem certeza, que que para experiência. Tudo. Eu era perito de sinistro. Esse tra... Eu estava falando para a galera disso sobre carro, só que esse trabalho veio prestando serviço para a Petrobras porque a Petrobras contrata serviço de cliente oculto para os postos de gasolina dela. Uou. Então, o que é que acontece? Ela dá um dinheiro, ela dá R$ 80 para a gente, e eu tinha que abastecer R$ 50 reais e gastar 30 no BR Mania. E vi um checklist. Confira se a testeira do posto está limpa, confira se o preço que está na bandeira é o mesmo que está na bomba, veja se o frentista está com a farda limpa, se ele está de crachá, se ele lhe ofereceu gasolina aditivada antes da comum, porque é o produto mais caro do posto. Sim, sim. Entendeu a mesma coisa para lugares que vocês são atendidos? Aí você vai lá e fode o cara. Eu peguei isso aí, eu peguei isso e se adaptei para o meu negócio, pô. porque como é que você vai saber que o seu vendedor tá ruim, que a sua loja tá mal organizada, né? Que não estão tendo acesso no seu site? Alguém tem que ir lá olhar para você e, e lhe falar. dizer, porque o empresário ele tá imerso no negócio dele, né? O imposto para pagar, a correria Sim, funcionário como, enchendo o saco tá para caralho, ele não ele acha que o negócio dele tá bom. Né? Ele acha que a cozinha dele tá boa e, e na verdade não o tá. O payback ele vai ter só no final do ano, quando fazer o balanço de caixa. então, cada três, seis meses. Além disso, muitas vezes o que o cara precisa para mudar as vendas dele não é gastar mais dinheiro, é usar o que ele tem de forma diferente. Sim. Entendeu? É treinamento é conhecimento mesmo, além do próprio network. Cara, isso é uma coisa que eu falo sempre: que assim, ó, você pode ter o melhor produto, você pode ter a melhor, o melhor conceito, o melhor atendimento, não interessa. A, a, a venda da alta imagem é uma coisa muito importante. Tô... Ó, a primeira vez que eu fui convidado a entrar numa mesa, velho, eu não fiz relatório, eu não fiz teste. Eu tava no Facebook, eu ficava, comecei a postar relatório. Então, tipo assim, pegava lá no MQL5, né? Que é um site, alguns conhecem aqui, que você coloca o teu relatório lá. Tipo assim, é um site que basicamente todo mundo vê o que você tá fazendo, velho. A operação que você está fazendo, quantos lotes você está usando, quanto de dinheiro você está ganhando. E aí eu abri uma conta lá e deixei lá. Por quê? Não sei, cara. Foi uma coisa meio que assim, sem motivação aparente, tá? Inocente, vamos dizer. Comecei a colocar lá. Aí as pessoas queriam começar a copiar meu sinal. Eu cobrava, tipo assim, 20 dólares. Aí tinha quatro cinco assinantes. Eu porra, que legal, 20, 20 dólares de cada mais aí, máximo, não sei o que e tal. Beleza. E aí eu comecei a postar isso no Facebook. Nisso, cara, um cara entrou em contato comigo e falou assim: Porra, véio, você opera bem, velho, mas porra, você tem pouca grana, né? Eu falei: Pois é, mano, isso aqui 2015, você tem pouca grana, né? Eu falei: É, tem pouca grana. E aí? Aí ele falou: Cara, é o seguinte, ó, eu tenho uma mesa informal, tipo, não é essas mesas conhecidas aí, tal, ato Aton, não sei o quê. É, eu tenho muita grana e, pô, eu quero te contratar para você fazer uma experiência lá. eu fui e comecei a operar a grana desse cara, nessa mesa. E, porra, primeiro mês já, mano, que eu tirava, vamos dizer assim, dois mil reais, dois mil e reais, eu perdi meu próprio dinheiro. Primeiro mês, eu tirei 30, depois 40, depois 70, e aí o palco meu, tá ligado? A, a, a partir disso, eu comecei a gravar vídeo. Porque eu via a, o comportamento dos caras, vi como os caras se comportavam, falavam, faziam, velho. E eu falei assim, mano, é muito diferente, cara, da internet. É, pô, eu tava acostumado com sala de corretora. Chega no YouTube, tem muita sala de corretora. O cara passa ali, começa a operar 9 da manhã ou 8 e termina às 6 da noite. E o tempo todo ali falando, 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 te incentivando a operar mais, mais e mais. E quando cheguei na mesa lá, os caras fazendo 100 pau no dia, com notebook no colo, faziam uma, duas, três operações e tchau. E eu falava assim: opa, alguma coisa tem, velho. Alguma coisa aí tem. Por que, que os caras lá no YouTube operam de um jeito, fazem de uma forma e os caras aqui estão totalmente diferentes? Aquilo ali me despertou uma parada, mano. Eu falei: velho, eu tenho que colar nesses caras, eu tenho que aprender com esses caras. Esses caras têm resultado. E velho, meu, meu, minha evolução foi fodida. É tanto que pô, a galera da mansão, da mansão 1, que ficou lá um mês comigo na casa, velho, você vê que quem aproveitou a oportunidade se destacou. O Gabriel mesmo tá operando junto com um amigo deles lá, eles juntaram, fazendo tipo uma mesinha lá entre eles. E cara, tá operando, tá tirando dinheiro, tá vendo de mercado já. E outras pessoas também, além da Rita, que cara estão se destacando, estão conseguindo ganhar grana. Por quê? Porque passou um, ficou um mês aprendendo comigo prosmose? Não, cara. Porque ficava colando no meu pé o tempo inteiro, perguntando, falando, assistindo as aulas, prestando atenção em tudo. Lá na, na mansão 1, só de conteúdo que a gente entregou, cara, avaliando, foi, cara, foi uns 40 mil para cada pessoa, só de curso. Porque teve meu, teve dos convidados, teve mentoria, teve, por uns quatro ou cinco convidados lá além de ganhou todos os cursos que eu tinha, então tipo assim, só de curso que a pessoa ganhou dali, cara, que a gente não cobrou nada, obviamente, uns 30, 40 pau. Então, cara, teve gente que entrou por um ouvido e saiu pelo outro. Não assimilou porra nenhuma, foi ali só para curtir. Teve outras pessoas que não, cara, que estão lá tendo resultado, que estão conseguindo, que estão evoluindo. Isso aí, pô, é aquela coisa, todo mundo aqui tá recebendo o mesmo conteúdo. Quem é que vai conseguir e quem não vai? Quando falou conseguir, não é só a premiação de dar spawn, cara. Isso aqui um só vai ganhar, tá ligado? Às vezes até na sorte a pessoa pode ganhar. Difícil, porque vai ter muita pergunta que vai ser sobre mercado, tá ligado? Mas, então estudem, já falo isso pra vocês, tá? Estudem. Tem perguntas muito técnicas também pra você aprender. Passa aí, Felipão. As pessoas de ricas, cara, são maiores do que seus problemas. As pessoas de mentalidade pobre são menores que os seus problemas. Mano, essa parada é uma coisa engraçada que. Cara, esse pensamento eu tenho até hoje, cara. É uma parada muito intrínseca assim para mim. Que é o seguinte. Eu quando quero uma, alguma coisa. Vou dar um exemplo pra vocês. É, eu queria um, colocar um, um, uma parada na minha casa, um tipo de pedra lá e tal, enfim. E aí, eu porra, fiz orçamento e tal, não sei o que, aquela coisa. Eu falei, porra, isso vai ser caro pra cacete, hein, velho. Eu tenho duas opções. Eu coloco uma linha um pouco mais barata, que vai ser boa também, top, massa. Ou eu coloco a que eu quero. E faço mais grana para pagar essa porra. Adivinha qual que eu escolhi? Coloquei a melhor. E eu que me foda pra trabalhar para dar mais corre e, e pagar aquela coisa boa. Tá? Nunca aceitei menos, cara. Nunca aceitei menos. Sempre mais. Tá? Uma coisa que eu quero que vocês façam, cara. Atividade, mano. Isso aí você tem que fazer a partir de hoje, mano. Hoje, se premiem, cara. Se premiem. Se deem presente. Tá? Porra. Uma vez eu tava, cara. É, tava até com o Monique na época. A gente tava lá no, no, no Feira 6 comendo um cachorro quente. 2015, isso. E a gente comendo cachorro-quente e tal, de boa. Aí eu falei assim: velho, já tava no mercado na época, eu tirava assim, uns dois pau, dois pau e meio e tal. Foi um pouquinho antes de entrar na mesa. Mas tipo, tinha condição, já tinha meu carrinho e tal. Aí eu parei, ali pra cara dela assim, a gente foi pedir um cachorro-quente, aí veio um garçom com a flamela pá, batendo, aí sujou todo mundo, aquela correria e tal, uns caras lá falando merda lá, o um som alto. Aí eu olhei assim eu falei, bem eu tenho uma condição de ir na rua ali e a gente comer com um rabi, sei lá, um, um gaúchão que é aqui, aqui na Getúlio, pelo menos. Eu preciso estar aqui, velho, numa porra dessa aqui, tá ligado? Por que, que eu tô aqui? Aí eu peguei meu carro, entrei e fui. Aquela foi a última vez, cara, que eu parei naquelas barracas lá. Última, última. Eu nunca mais parei nessas barraquinhas de cachorro quente na rua. Ah, o pau no cu é arrogante, não sei o quê. Foda-se, velho. Foda-se. Hoje a gente vai no Lafayette e gasta dois mil reais na conta. Foda-se. É merecimento, cara. Eu sabia que eu não merecia estar naquele lugar. Naquele lugar de merda. Com atendimento ruim, com o nego a ponto de brigar, esfaquear o outro na frente. Um lugar bosta do caralho, nível baixo. Eu não merecia aquilo. E façam esse exercício, cara. Façam esse exercício. Não fica se contando com merda, cara. Não fica. E outra, é aquela teoria do vidro quebrado. Já ouviu? Não? Seguinte. Tem uma casa... Casa lá, abandonada e tal. Mas só que a casa tá bonitinha. Acabaram de abandonar a casa. E aí, uma criança foi lá e jogou um, uma, uma pedra na porra da casa. Um vidro quebrado lá. Depois de, sei lá, cinco anos depois. E aí, beleza, cara. Outra criança passou na rua, olhou a casa e falou assim, porra, já que tá um vidro quebrado, o que é dois? Pau. Aí passou outro pivete olhou assim, ah, dois é foda-se. Acabou. Depois de alguns dias, estavam todos os vidros quebrados. É igual isso. Se você, cara, tiver uma, uma, uma ferida na tua vida, alguma parada que te incomode, e se você não resolver a tempo, essa merda vai te consumir, te consumir, te consumir, te consumir, te consumir, te consumir, até chegar um nível de você implodir. Vou falar uma coisa bem boba. Teve uma vez que meu celular, cara, tem nem muito tempo isso. É, rachou a tela e, tipo assim, era ruim de ficar fazendo doute, tá ligado? Aí você atendia e ficava a ligação meio ruim. Aí eu falei, ah, depois eu resolvo essa merda, eu troco e tal. e ficou. Essa coisa que, tipo, hoje quase ninguém liga mais pra ninguém. Então, fiquei deixando quieto isso. Aí passou. Passou, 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 passou. Só que, cara, todo dia que eu pegava o celular, eu passava por aquilo, estressava um pouco. Mas, ah, bobagem isso aqui, depois eu resolvo. Vou gastar dinheiro agora. Ah, deixa essa merda aí. Eu fui passando, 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 passando. Chegou uma hora, mano, que do nada, eu tava de boa, tranquilo, que o celular tocou, eu já atendi puto, velho. Eu falei assim, caralho, do nada atendi o um celular puto. Porra, me avaliando depois, eu falei, porra, tá é uma merda, cara. celular quebrado e tal. Vou trocar. Porra, coisa boba, coisa simples. Mas, cara, essas coisas simples, velho, tiram a tua energia todos os dias. Tiram a tua energia todos os dias. Uma goteira numa casa, um ar-condicionado que não tá funcionando direito, que tá pingando, qualquer merdinha assim. Tipo, ah, aquilo ali é de boa, cara. Aquilo ali não dá nada, tá ligado? Bobagem. Todo dia consome a tua energia, cara. Todo dia. Quando vocês acordam, galera, vocês têm um nível de bateria que tá aqui, ó. Vai passando as horas do teu dia... Vai diminuindo, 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 diminuindo. Isso não é cansaço físico, não, tá? Não é físico, é mental. Tanto que, não sei se alguém treina aqui, tu treina. Tá, tá shapeado aí. Tu treina de manhã ou de noite? Ah, tá. Mas tu já treinou de manhã? Atrapalha teu dia? Tu fica cansado, fodido? Pois é. Pois é. E, e teoricamente, se fosse assim. Bota o microfone aí. Até melhor porque você já cumpriu a etapa do dia, Que tá passando até a frente da galera também. Isso e o cara, eu mesmo, quando treinava de manhã, me sentia até mais disposto, isso, tá ligado? Com certeza. Então, é a maior prova disso, cara. Que nunca é o cansaço físico que você chega no final do dia. Todo mundo aqui, quando chega em casa seis, sete horas da noite, cara, que tá lá fudido e tal. Mano, teu corpo tá de boa, cara. Teu corpo tá bonito, velho. É tua mente que tá fudida. Você tá num trabalho que não gosta. Você tá levando a vida que não gosta. Aí você chega em casa, puta, fudido. Quero morrer, tá ligado? O melhor horário para treinar também é meio-dia. Que aí, por exemplo, você vê que poucas pessoas estão fazendo aquilo e você se sente mais bem ainda. Verdade. É o horário que o pessoal tá almoçando e você meio que tá treinando, entendeu? Tá dando um corre lá. Verdade, verdade. Passei. Tem quantos ainda, Fernando? A gente tá prolongando pra cacete aqui. Porra, porra, pior que não dá nem pra adiantar, porque é uma melhor que a outra. As pessoas ricas são excelentes recebedoras. As pessoas de mentalidade pobre são péssimas recebedoras. Cara, esse lance é foda, tá ligado? Tem gente, mano, que não consegue aceitar presente. Não consegue. Você pode falar assim, ah, você tá falando merda, todo mundo gosta de ganhar presente. Pô, até que gosta, cara. Quando é criança. Quando você chega na fase adulta, cara, você começa a dar mais do que receber. E é normal. Por quê? Porque na hora que você recebe, você acha que você tá devendo alguma coisa pro cara, velho. Assim, pô, o cara me deu alguma coisa ali, fodeu fudeu. Caralho, saí com o um brother ali, velho. O filho da puta pagou a conta, velho. Porra, tem que logo agilizar aí pra gente sair de novo para pagar a conta pra ele. Não, cara, bobagem. Bobagem. Tem que ser recebedora. Eu tenho um amigo que o bicho chega a ser cara de pauta, tá ligado? Ele, porra, você fala alguma coisa pra ele, mano. Ele, uma boca de MD do caralho, velho. Ele manda link pra mim de carro. Ô, oh, velho, compra pra mim aí, velho. Oh, me dá de presente aí. Eu vou até falar o nome dele, Rafa Trader. Ele me manda coisa direto. Não, velho, me dá de presente aí, compra isso pra mim, não sei o quê. Eu falei, vai tomar no cu, velho. E é um cara que tem uma mente assim, cara. Que eu acho legal, tá ligado? Eu sinceramente acho legal. Porque ele gosta de receber, mano. Ele gosta de ser presenteado. Tá ligado? Ele gosta. E isso é uma coisa que faz bem pra pessoa. Eu não era assim, cara. Hoje eu sou bem tranquilo. Eu não fico pedindo, não. Mas eu sou muito tranquilo. O cara quer me dar um prazer, me dá, cara. Foda-se. Tá ligado? Eu recebo. E então, pode parecer bobo isso, cara. Mas a maioria das pessoas não são. E é uma coisa bem óbvia. Se você se fecha. Pra uma coisa tão boa, tão simples, que é um presente, que é uma coisa legal, cara, tu vai receber que porra na vida? Vai receber nada, velho. Vai receber nada. É aquela lei, cara, do. Da aproximação, da energia. Onde você imagina uma coisa e a coisa acontece na tua vida. Quem já leu aquele livro O Segredo? Ou já viu o documentário? Tem um documentário pra vocês nem perder tempo. Vai no documentário no YouTube e tem lá. Um, acho que uns 40 minutos. Ele basicamente fala, cara, de que toda energia que você para pro mundo, ela volta pra você. Ela volta. Eu tenho uma foto, velho, que eu tirei quando era moleque, lançou a, a, a Repsol a, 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 a CB1000 né? C, CRB, que é da. CBR, caralho, que era da, da Honda. E aí tava no shopping lá, velho, Aí tava, passou eu e meu pai. Eu falei, caralho, que moto linda, eu subi na moto, tirou foto, não sei o que e tal. Aí beleza, eu era moleque. E foi no lançamento dela, acho que 2011, eu acho isso. E botei na, no meu computador. E ficava lá, velho. De vez em quando eu olhava e tal. Porra, que moto massa, por no Orkut, Top, não sei o que e tal. Beleza. Foi passando um tempo, cara. Quando eu operava nessa mesa rolou uma oportunidade que, porra, eu lembro que eu ia receber uma comissão do, da minha parte, né? Porque, tipo, o dinheiro que eu ganhava não era todo meu. Tinha que pagar uma parte pra mesa, outra parte ficava pra mim. E aí, por coincidência ou não, nunca é coincidência, velho. O cara chegou pra mim e falou assim: velho, te devo conta de comissão. Eu falei, porra, velho, acho que é uns 50 mil esse mês e tal, uns 40 e poucos mil e tal, descontando os impostos, taxa e tal. Aí ele falou assim: porra, velho, não quero entrar tá esse dinheiro não, velho. Porra, velho, saquei da corretora essa semana e tal, não quero sacar mais não, a conta vai diminuir, não sei o que e tal. Ele falou: oh, velho, tá o documento aqui da molda, a chave, vai lá. Eu falei, não, velho, não ando de moto, não, pô. Não gosto de moto, não e tal. Não, porra, é perigoso e tal. Ele falou, não, não, vai lá, vai lá, vai lá. Aí tava num estacionamento do multiplace do shopping. Aí eu desci e tal, quando apertei o alarme, a repsola. Eu falei assim, caralho, velho. Caralho. Eu nem fiquei com aquela porra, porque eu vendi logo, eu fiquei com medo. Eu fiquei, tipo, dois dias com ela e vendi, tá ligado? Depois comprei outra. eu falei, não, velho. Eu mereço ter aquela moto. Eu mereço. Tá ligado? Eu quero que ela tenha aquela porra. Eu meio que fiquei meio com medo, porque, cara, isso foi o quê? 2016. Na época, tipo assim, eu tinha alguns meses que tava ganhando dinheiro de verdade. Tudo pra mim era novo. Me assustava pra caralho. Tem uma porra daquela moto ali, mano, eu ficava assim, meio que não. Isso aqui, mano, foda-se. Hoje, cara, porra, até pouco tempo atrás eu tinha uma que tava na decoração de casa, tá ligado? Foda-se, não tô andando, deixa lá aquela merda. Uma Harley. Na época, mano, eu peguei, me livrei, Eu falei assim, ó, cara, você vê o que é pensamento fodido? Eu falei, não, não, não. Vou vender e tal, tal, tal. Vendi logo lá, botei dinheiro no bolso. Depois do que? 2018, eu acho, eu falei, não, cara, vou comprar. Mano, comprei a moto, comprei capacete caralho. Se eu rodei 50 quilômetros, foi muito, velho. Mas ficou lá. Pra eu poder morrer um dia e dizer, cara, eu tive uma, curti e tal, dei umas voltinhas ali e tal. Mas, cara, porque eu mereço. Eu mereço, cara. E vocês também têm que ter essa mentalidade. Se não tiver, mano, outra pessoa vai ter. E a moto, em vez de ir para você, ou o que quer é que seja, vai para outra pessoa. Pessoas ricas preferem ser remuneradas por seus resultados, porra. Pessoas de mentalidade pobre preferem ser remuneradas pelo tempo que depende. Cara, isso aqui é o famoso CLT, tá ligado? Você trocar o teu tempo por, por dinheiro. O tempo da gente é limitado, 24 horas por dia. Tu não vai dormir ou tu não vai trabalhar 24 horas por dia. Trabalha, porra, se tu for muito fudido, 12 horas por dia tu consegue, tá ligado? Tem que ser muito bicho. Mas nem, às vezes nem isso. Então, tipo assim, cara, você não consegue, velho. Tem, tem que trabalhar pelos teus resultados, velho. E trader, mano, que vocês estão que querendo ser, alguns já são, é o maior exemplo disso, velho. Tá ligado? Você se dedica, você se estuda. Ah, às vezes você tira seu resultado em 20 minutos, em 30 minutos. Aí o nego fala assim: ah, você tá dizendo que dá pra ganhar não sei quantos mil em 20 minutos. Cara, dá. A questão é o quanto você vai se preparar pra chegar naquele nível, tá ligado? Você não vai chegar agora do nada, eu comecei agora, vou ganhar aqui mil reais em 20 minutos. Cara, para com isso, né, mano? Para, para. Não é bem assim, que a banda toca. Tá? Profissão de trader é muito boa, mas também não, não é milagreiro, né, velho? Não é um, um pote de ouro ali que você vai porra ficar só colhendo, colhendo, colhendo. Não existe. Mas é possível. Isso é a primeira coisa que você tem que botar na cabeça. É possível. É possível você ter liberdade. Eu fiz um projeto também, além daquele lá do, do da conta de cinco pau, que eu sempre quando eu viajo eu separo uma conta e opero a semana que eu estou viajando. Da outra vez eu tava em São Paulo, em três dias eu fiz 13 mil reais operando com o notebook, com Maczinho aqui, ó, cara. Abria lá, papá, fazia as operações ali, pô, em uma hora, duas horas. Puxava o relatório, mostrava lá no YouTube aqui, ó. Chupa, tá lá. Eu digo, ah, vai falar o quê? Tá lá, velho. Ah, é possível, não é? Vem aqueles caras de mercado. É possível, não é, não sei o quê, por quê? Aquela blá blá blá. Cara, tá lá, mano. Não tô nem aí se é possível, não. Eu fiz, tá lá, mostrei. Tá ligado? Mostrei. E é isso, mano. É resultado resultado chega primeiro, velho. Resultado sempre chega primeiro. Quando eu fui convidado para operar na mesa, meus, meus resultados, chegaram primeiro do que eu. O cara primeiro ouviu falar de mim pelo resultado. Não foi carro, casa nem, nada. até porque eu não tinha na época, era resultado. Cheguei lá metendo os pés na porta. Pessoas ricas Pensam, posso ter as duas coisas As pessoas de mentalidade pobre pensam Posso ter uma coisa ou ter outra Cara, eu aprendi isso há pouco tempo atrás Até com um amigo nota ali Eu tava com uma guitarra E aí eu comprei uma guitarra carinha, velho Aí eu falei assim, porra, véio, tô fim de comprar outra e tal Mas ah, eu vou vender essa aqui Aí eu virei pra um amigo meu e falei assim Ô, oh, velho, quer comprar minha guitarra? Não, eu quero comprar outra, não sei o quê Ele falou, o que é que tem a ver uma coisa com outra? Aí eu falei, como assim, o que é que tem a ver? Ele, tu vai vender uma pra comprar outra, por quê? Não precisa, compra as duas, velho Coisa tão idiota, eu falei para pensar assim. E o cara tem... Ele tem contas em casa, velho? Umas 40? Por aí, velho. Eu falei assim, porra, velho. Que coisa idiota, coisa simples, né, velho? De você... De você entender. Só que ninguém executa isso, ninguém faz. E a pessoa acha que é soberba. Acha que você tá demais, não precisa. Mano, foda-se. Foda-se. Mas é uma coisa simples. Pô, eu tenho uma, uma bis em casa. Ah, eu compro uma... uma... Uma CB, comprar alguma porra lá, vou vender, não sei o que. Cara, pode ter as duas? Fica com as duas, velho. Começa a praticar isso, velho. Começa a praticar. Não pra ter coisa fú fútil tá ligado? Mas assim, porra, se não, não te faz falta, deixa lá as duas coisas, o que quer é que seja, tá ligado? Não é pra ficar acumulando merda. Tipo, a ah, minha televisão quebrou. Vou comprar outra, a outra não vou jogar fora, não. Vai ficar lá no canto. Não é isso, velho. Coisa boa, coisa legal que você pode ter, tá ligado? Mas pratica isso, galera tudo isso, cara, é construção. Você fazendo a parada todo dia, mano, todo dia, todo dia repetindo, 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 a coisa vai acontecer, velho. Vai acontecer. É cansativo, é é desgastante, é, vai ser uma merda, vai ser uma merda, velho. Mas, mano, vale a pena demais, cara. Vale a pena. Porque o pior sentimento, cara, da, da pessoa tá no limbo é o sentimento de impotência. Quantas vezes algum de vocês aqui, cara, não queria viajar, pegar namorada ou namorado, namorado para fazer uma viagem para algum lugar e falar assim: "Porra, não dá, mano." Sem dinheiro e tal. Ou quero ir para algum lugar, não posso, quero fazer uma viagem, quero comprar um carro, não posso. O carro quebrou, tô fudido aqui e tal, não posso e tal, tal. A pessoa, puta, se sente mal para caralho. Mano, isso é uma merda, cara. Isso é uma merda. Porque eu já passei por isso, velho. E muito, irmão. Muito, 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 muito mesmo, velho. Muito. De ter nível de ter aquelas namoradinhas na época de escola. De escola vírgula, tipo, 19 anos, 20 anos. De ligar numa festa. Eu, eu, eu não tenho um, 10 reais para pagar numa festa, o um ingresso. Eu em casa. Ligar assim, ah, se você não vende, termina. Eu falei assim, Fudeu. Vai dar pra outra aí. Eu não vou poder sair, não tenho 10 conto. E se eu tivesse 10 eu ia ah, fudeu. Eu queria ter que ir andando. Porque não tinha um dinheiro do vale. Então, velho. Esse sentimento, cara, é muito bom você ter, velho. É muito bom você ter. É por isso, velho, que se um dia eu tiver filho, eu não vou dar porra nenhuma pra ele. Ele vai ter que se fuder pra poder conquistar tudo, tá ligado? No máximo comida em casa. E até certa idade. Depois tem que cortar isso também. É, não é brincadeira, não. Porque viram bosta, velho. Vira um bosta acomodado. Se você der tudo, ele vira um acomodado. O cara tá vestindo os cachorros da gente, velho. Ele chegou e falou assim: ó, aprenda uma coisa: não se coloca comida à vontade para cachorro. Ah, colocar ali no pote, deixa o dia inteiro. Não existe. Ele tem que merecer a comida. Como é que merece? Você deixa com fome o dia inteiro, chega de tarde, vem cá, senta. O cachorro senta na hora. Você vai lá e dá. Deita, cachorro deita, você vai lá e dá. Por quê? Porque, velho, ele sabe que se ele te obedecer. Se ele fizer o que você está mandando, ele vai ganhar a porra dele. É simples, velho. A porra do cachorro aprende. Aí pega um cara de 30, 40 anos, filho de papai, otário. O cara não vai aprender? Depois de velho, talvez até não, né, cara? Mas quando novo. Pessoas que focalizam no seu patrimônio líquido. Pessoas de mentalidade pobre focalizam no seu rendimento mensal. Isso é foda, cara. Isso é foda. É, e patrimônio líquido, galera, a gente tem um, um problema no Brasil hoje, que eu sempre bato nisso, o pessoal fica puto quando eu falo. É a porra da classe média. Lutem para sair da classe média. Talvez vocês que todos sejam, porque ninguém aqui é fodido, ninguém aqui é pobre. Tá? Mas claro, a classe média é a pior desgraça que tem. Por quê? Porque é a que mais paga imposto de renda, é a que mais paga financiamento. O pobre, o pobre cara, ele nem se ousa ter carro. Você chega pra um fudido, pra um pobre mesmo, um cara que não tem grana, você fala assim, ó, oh, mano, compra um carro financiado. O cara fala assim, o quê? Tá doido? Vou pegar meu busão, velho. Que porra de carro. A classe média não. Eu, o cara tem um carro e tal. Porque o cara tem um crédito tá não sei Mano, você vai pagar ali um carro que vale 20, vai pagar 30, 40. No, no, vocês viram a live que eu fiz uma vez com o Vini na rua, o carro dele quebrou. Aí que virou pra ele e perguntou. Falou assim, ô Vini, a prestação tá quanto aí? Pagando R$ reais na prestação daquele carro. No valor final, a gente calculou, deu 48 mil reais. Um carro que não vale 12, 13 mil reais, tá ligado? Financiou até a tampa, velho. Até a gasolina tá financiada. Então, tipo assim, cara, pra quê? Pra ficar a vida inteira pagando essa porra? Pra quê, cara? Saibam ter, galera. Patrimônio. E líquido, que tenha liquidez. O que é que é liquidez? Coisa que vocês possam vender rápido, se precisar. Tá? ligado? Não fica, porra. Eu, eu, cara, o que mais tem hoje? Eu conheço corretores, assessores da, de corretores e tal, e corretores de imóveis. E muitos caras, mano, eles adoram médico, ter cliente médico. Sabe por quê? Alguém sabe? O cliente preferido deles é médico, para poder vender terreno, apartamento, casa e tal. Alguém sabe por quê? Porque médico é burro. O médico é burro, cara, é ignorante. O cara passou a vida na faculdade, só sabe aquilo. Só sabe aquilo. E tal, que é a profissão dele, a obrigação dele e tal. Nada, obviamente, nada contra, né? pra gente todo mundo precisa de médico. Mas eles só sabem fazer aquilo. Passou a vida na faculdade só aprendendo aquilo. Não tem malícia, não tem manha nenhuma da vida. Então o cara chega ali, é, pô, cara, tem uma puta oportunidade. Tem um terreno lá nos infernos, mano. Mas aquela área ali vai chegar um shopping, vai chegar não sei o quê. O cara vai lá e empurra. Pau, o terreno caro do cacete. O corretor fica dando risada igual a idiota. Porque comissão no bolso alta. E, cara. Três, quatro corretores grandes aqui, pelo menos aqui da cidade, já falaram isso para mim. Os caras não se preocupam em estar pesquisando e tal, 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 porque, pô, a maioria é puta arrogante acha que sabe da porra toda e acaba se fudendo. Então, velho, os caras se empipinam todo de terreno, de lote, de loja que nunca vai alugar aí, e aí pronto, não tem liquidez nenhuma. Aí você precisa vender aquela parada? Ah, eu tenho um terreno, tenho um apartamento, tenho um casa, não sei o que, caralho, que massa, velho, pô, vamos fazer uma viagem ali, não tenho dinheiro não. Ué, mas não é dono disso tudo? Não tem liquidez nenhuma, velho. Não tem, cara. Então, patrimônio, cara, tem que ser líquido. Vocês têm que poder vender, fazer, comprar, negociar a hora que vocês quiserem, velho. Quiserem. Quando eu comecei a construir minha casa, eu cara, eu poderia... Pelo preço que eu paguei no terreno, dava para eu pagar, tipo assim, quatro vezes maior o terreno em outro condomínio. Só que eu falei, não, aquele condomínio tem muita liquidez. Eu nunca vi uma casa lá, colocar para vender em um mês e não vender, cara. Então, eu prefiro ter um terreno menor... Mais líquido. A hora que eu abro a boca lá, quero vender pau. Já vende na hora. Então, eu, até hoje dou prioridade a isso. Passe, Felipe Pessoas ricas põem seu dinheiro para dar duro para elas. As pessoas de mentalidade pobre dão duro pelo seu dinheiro. É basicamente juros sobre juros, velho. Juros sobre juros. A gente quer trader. Uma, uma coisa, galera, que vocês têm que se ligar é o seguinte: tem muita gente que confunde, acha que trader é investimento. Quem acha isso aqui? Ninguém né? ainda bem. Trader não é investimento. A profissão de trader é realmente uma profissão. Todo dia você tem que acordar e operar. Se você não acordar e operar, o teu dinheiro vai ficar ali, véio. Não vai render. Então assim, ah, eu vou quanto é por cento eu posso ganhar por mês operando? Quantos por cento eu posso ganhar por dia operando? Cara, é renda variável. Você vai, você vai trabalhar, tá ligado? É igual você ter um comércio, ter uma loja. Ah, quanto é que eu posso ganhar hoje na minha loja que eu vendo sofá? Cara, quem sabe? Se entrar cliente, você vai ganhar se entrar muito o cliente você vai ganhar muito entrar pouco o cliente você vai ganhar pouco entrar pouco me contrata cara. aí ó contrata já o brother aí Pô, Bota a hashtag dele na a, a, o Instagram dele na tela aí então galera é basicamente isso cara você colocar o teu dinheiro para trabalhar para você e muita gente confunde isso com o seguinte ah é viver de renda é viver de aluguel é... não é isso cara é você investir o teu dinheiro de forma inteligente quando você investe a tua grana de forma inteligente mano tudo muda tá ligado tudo é, é, gira em torno do teu dinheiro. Tudo gira em torno, em torno de você. Tem uma parada, velho, que é o seguinte. Hoje eu não vou atrás de negócio nenhum mais. Nenhum, nenhum. Você falou que me, foi, você falou que me acompanha por causa dos negócios, né? Acho que vocês dois ou três. Cara, eu vou dizer uma coisa para vocês. Hoje, mano, eu não vou atrás de negócio nenhum. Eu tenho só no Instagram e no meu e-mail uma penca de pitch negro falando, pô, velho, vamos abrir isso, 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 isso aquilo, aquilo. Eu vou escolhendo o que aqui presta que aqui não presta. 2019, 2019, é, eu abri coisa pra caralho, fechei um bocado. Parcerias ruins que eu fiz, algumas boas eu mantive, outras ruins eu desartei, caí fora. Então, cara, tudo isso faz parte do business. Só que uma coisa que eu não faço mais é correr atrás. Por quê? Mano, eu consegui, voltando àqueles slides lá atrás, vender a minha imagem o suficiente para eu não precisar chegar assim, pô, cara, eu sei que tu não me conhece, mas ó, eu tenho um produto, isso, isso, não sei o que, isso, Não preciso, cara. O cara vem até mim. E se vocês, cara, souberem fazer isso com vocês também, as pessoas vão até vocês. Aí você fala, pô Rafael, mas eu não quero ter ficando no YouTube, eu não quero ter Instagram. Não é isso. Quando eu entrei na mesa lá atrás, eu só precisei do meu Facebook. Pegava no meu Facebook, colocava os meus resultados lá e o cara foi atrás de mim, velho. O cara fez a mesma coisa. Fez um teste lá pra minha mesa, o cara entrou, pai, acabou. Entendeu? Então, tipo assim, cara, vocês não precisam aparecer, ser famosinhos na internet. Não é isso é você saber vender a tua imagem. Pô, eu sou uma pessoa assim e quero me vender para conquistar isso, para conquistar aquilo. Então, porra, eu vou atingir meu objetivo, para atingir o meu público, o nicho que eu quero, para poder me destacar e poder fazer o meu ali, ganhar meu dinheiro e tal, ficar sossegado, tranquilo. É, Fernanda, qual vai ser a atividade de amanhã? Atividade de amanhã? Vamos adiantar para a galera aqui, para... Ah, é. Amanhã tem desafio já, né? Já, já vale ponto já, né? Já vale pontuação. Galera, é o seguinte: ó, amanhã a gente já vai começar as provas, tá? Hoje eu queria passar para vocês, cara, essas ideias, tá? Essas paradas todas para preparar vocês para os próximos dias, tá ligado? Para próximos dias, a gente vai fazer algumas dinâmicas a partir de amanhã, vai fazer algumas atividades para tudo para preparar vocês, cara. Porque assim, ó, como eu disse lá desde o começo, mano, não adianta chegar aqui Técnica, técnica, técnica. Vocês vão aprender. Enquanto vocês estiverem aqui comigo, pode até dar a fazer um meia luz de operação boa aí. Depois, quando vocês for para casa, vai todo mundo se fuder. Porque, mano, se não preparar isso aqui, ó, velho, não vai, cara. Não vai, não vai. Quem já opera aqui um pouco mais de tempo sabe exatamente o que eu tô falando, velho. O cara que às vezes é iniciante, tá ligado? O cara. Ah, que bobagem. O cara é mindset, não sei o que, isso é cor de otário. O cara, estratégia, gerenciamento, o cara faz. Não ganha. Não adianta. Não adianta. O cara para conquistar qualquer coisa, mano, tem que preparar a primeira casa. Tem que preparar o ambiente, limpar, deixar tudo arrumadinho e tal, para poder a grana entrar, para poder a prosperidade entrar no teu lar. Senão, velho, se você deixar tudo bagunçado, tudo desgraçado, vai virar uma bagunça e não vai conseguir conquistar porra nenhuma. E para quem tá em casa, coloca o QR code na tela e a gente tá mandando todas as novidades no grupo lá do WhatsApp, galera. Tudo novidade, tudo que vai acontecer aqui, tudo que tá rolando aqui, tá no grupo lá primeiro para depois a gente estar tá aqui no YouTube soltando, tá? E, ó, é... oh, coloca a hashtag aí, galera, sou Take Club. Vamos ver se o pessoal tá tá atento aí, tá? No, no YouTube, hashtag sou Take Club, tá? Ah, é... comentar no post no Instagram. A galera que está no Instagram eu vou postar uma, uma, uma foto assim que terminar aqui a live. Então corre lá no meu Instagram e comenta. Eu quero saber, cara, a tua resposta do que eu vou perguntar. Galera, muito obrigado pela noite de vocês aqui hoje. Principalmente quem tá aqui. Amanhã começa, tá? Amanhã começa os desafios, começa tudo aí. Vai ter conteúdo. Ó, quando eu falei ali que, que vai ter alguns desafios com pergunta de mercado, já, uns já ficou com a cara meio assim e tal. Seguinte, a gente vai passar conteúdo antes. A gente vai ensinar para vocês antes, para tá? depois começar as provas. As provas que vai ter amanhã, cara, vai ser prova geral, tá ligado? Então, não, não se preocupe com isso, não. Pode ficar sem medo, tá? Mas depois vão começar as provas. As provas vão ser medidas por pontos. Cada um de vocês vai pontuar. Um, dois, três, quatro, cinco. O vencedor, no final, vai levar os 10 mil reais para casa, tá? E é o que eu falei. A gente vai preparar tudo o que tiver aqui, cara, para que vocês saibam o que fazer com essa grana. Como eu disse, cara, se souber fazer com o dinheiro uma coisa, porra, legal, ou por bem orientado, saber o que fazer, vocês vão conseguir pegar essa grana e multiplicar ainda mais. E, além dos 10 mil reais, vai ganhar uma mentoria particular minha. Então, o cara vai levar os 10 mil, eu vou sentar do lado de quem ganhar, vou, ó, vamos, vamos lá, faz isso, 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 me conta um pouco da tua vida, o que é que tu faz, o que é que tu precisa gastar com esse dinheiro também, porque, às vezes, o cara precisa da grana para, sei lá, fazer alguma coisa, não tem problema, tá? Mas a gente vai orientar da forma correta. E pessoal, é isso aí. Lá fora tem um coffee break para vocês aí, pra vocês desistirem a pança. E tamo junto. Deixa o like no vídeo aí, galera. Amanhã tem vídeo de tarde com desafio. O desafio aqui pra galera vai ser de manhã. A gente vai gravar e vai soltar no YouTube à tarde. Só que amanhã à noite vai ter outra live, tá? Com o resultado do desafio. O pessoal do YouTube só vai descobrir quem ganhou, quem perdeu, o que, é que aconteceu à noite, amanhã, 7 horas da noite, tá? E é isso aí. Tamo junto, um grande abraço. Valeu! Um... Mm -hmm.